massagem, educação física, terapia ocupacional e psicologia. E é uma liga multiprofissional, né? E a gente iniciou no ano passado, então somos uma liga bem nova, ainda em processo de adaptação, né? E a gente tem vários campos de atuação, mas precisamos ficar um pouco restritos desde que começou a pandemia, né? E a gente ficou mais, nas atividades online. Por isso que a gente indica que quem tiver interesse em saber mais sobre a liga, e fizer parte desses cursos e for de Pernambuco, seguir a gente também para participar. Quem não for de Pernambuco vai saber, a gente vai fazer eventos que são para o público geral, né? E para quem for de Pernambuco e se interessar até em participar da liga, acompanhar a gente, que a gente vai estar também no processo, no, nos próximos meses de processo seletivo. E aí é isso, a nossa liga ela é muito jovem, a gente trata sobre saúde mental, mas como a gente sabe que saúde mental, ela está em todos os espaços e a gente sabe que tem pessoas que são mais vulneráveis a problemas, né? A problemas relacionados à saúde mental. A gente optou por tratar dessas temáticas desde que a gente teve o mês do orgulho LGBT e a gente teve uma live, e essa live teve uma boa adesão. A gente viu que precisava falar mais sobre isso, trazer pessoas, mais pessoas para discutir essa temática. E é isto. Excelente, gente. Assim, daqui a pouco eu já vou desligar aqui minha câmera, tá certo? Só tava nesse momento recebendo o pessoal. A gente tá vendo que Vinícius já chegou aqui, o Anderson, Marcela, Maria Helena, são todos da Liga, né? Isso. Se tiver mais alguém da Liga, por favor, me avisem para a gente colocar aqui no perfil de moderação, para abrir câmera, abrir o áudio, a gente recebendo as pessoas. E só para dizer a vocês que Céu Cavalcante já está aqui, minha gente. Meu Deus, maravilhosa, né? Então, Céu, se estiver ouvindo a gente e puder abrir sua câmera também, você já está com esse perfil de moderação. Um prazer imenso te receber aqui. Aqui de novo. E eu tô super ansiosa para escutá-la novamente. Então, Vinícius, eu voltei depois, né? Acabou que eu não participei de todas as reuniões com vocês, porque eu adoeci. Mas estou bem feliz de hoje poder estar aqui nesse evento. Hoje a gente conversou com o Luiz, que com certeza vai ter outros momentos. Se vocês puderem, ao longo do webseminário, escrever aqui no chat como é que o pessoal pode responder o link de vocês do cadastro para quem por acaso não respondeu e reforçar aqui essas orientações, tá certo? Fiquem à vontade, eu vou desligar aqui a câmera. Maria Eduarda, você é a pessoa que está representando aqui, então fique muito à vontade para fazer as boas-vindas, né, para os convidados, chamar Luiz Valério, chamar Céu. A gente vai estar aqui acompanhando, mas o evento é de vocês, tá bom? E a gente vai ter uma Obrigada. tarde maravilhosa, com É certeza. verdade. Qualquer coisa, estou por aqui. Obrigada. Quem precisar da Liga ir se apresentando já está com a liberação, viu, Vinícius? Vocês estão com o perfil de moderação e podem, à medida que precisar falar, podem desbloquear o microfone de vocês, tá bom? E chamar também quem é da Liga, que a gente não mudou aqui, não colocou aqui ainda na moderação, mas se vocês puderem lembrar assim, tá ali, o fulano é da Liga, viu? Porque a gente já bota no perfil de moderação. Tá ali, estão me ouvindo? Oi, Luiz, boa tarde. Estamos te ouvindo. Consegue abrir sua câmera? Gente, a sala já tem 55 pontos.
conectados. Olha que lindo. Começou agora, gente. Parabéns. Parabéns mesmo. Obrigada, Thalita. Gente, a gente vai aguardar só alguns minutinhos para a gente confirmar que todos e todas as palestrantes e os palestrantes estão aqui presentes para a gente poder começar. E em breve, nós vamos estar disponibilizando os formulários de entrada, que é para vocês preencherem direitinho para obter a certificação através da UPE, que é o nosso. Maria Eduarda, licença, Edilene Maria, é a professora Edilene? Isso, é. Certo. Então, já vou deixar aqui no perfil de moderação também, tá certo? Para ela poder abrir câmera. Théo, você está conseguindo falar com o microfone? Eu acho que você tá só para ouvir, sem microfone. Pode fazer uma passagem com os serviços voltados à população LGBT. Licença, Maria Eduarda. Céu, por favor, Céu, tudo bem, Céu? Você já tá com o microfone, mas vai precisar ativar. Então, no finalzinho da tua tela aparece um desenho de um fone de ouvido, não é isso? Ah, perfeito, Céu, perfeito. Aí depois que ativar, a gente já consegue te ouvir. Agora acho que foi. Excelente, que massa! Fica à vontade, sabe? Ok, boa tarde, gente. Assim, muito bom estar aqui de novo. Boa tarde. A gente está só aguardando mais 3 minutinhos para dar início. Tá, sem problema, estou por aqui. Tá certo. Edilene, tá me ouvindo? Edilene, consegue me ouvir? Edilene, você consegue ativar sua câmera? Tem um íconezinho de uma câmera com um traço no meio. Do lado da. Embaixo da tela, do lado dos ícones tem o microfone, o áudio. Consegue ativá-la? Você vai clicar nela, aí vai aparecer uma caixinha. Pronto, conseguiu. Apareceu e sumiu aqui. Tenta novamente. Estão me ouvindo? Oi, estamos sim, Edilene. Eu vou compartilhar. Está cortando o áudio. Edilene, consegue ouvir? Compartilhar a câmera.
Isso, compartilhar a câmera. Vai abrir uma caixinha, Adilene. Aí tu, você bota iniciar. Aí se abrir um negócio pedindo permissão do navegador, aí tu bota permitir. Só que vai, ele retorna. Dá uma, como se faz. Vou tentar mais uma vez. Abraão, sabe me ajudar? Ah, chegou minha imagem. Ah, até que enfim cheguei, gente. Já tá tendo uma intersecção aqui, perseguição dessa internet, viu? Discussão de gênero, de raça e de classe já aqui, querendo me bloquear essa internet. Não, mulher, pare. Edilene, você tá como permitir? Pronto, abriu, conseguiu. Oi. Já tô lhe vendo já. Eu tô vendo você também. Acho que agora? Tudo certo. Acho que agora a gente já pode dar início, né? Aproveitar esse primeiro momento para a gente da Liga se apresentar. E já aproveitando, eu sou Maria Eduarda, eu sou estudante de enfermagem do 8º período e faço parte da coordenação geral da LaçaMap. Duda, meu amor, seria importante também dar e aparecer por aqui, né? Sim, eu acredito. Não tô vendo ela. Daiane? Não, mas ela não entrou ainda, não. Não? Uh-uh. Oi, Luiz, okay. Boa tarde. Daí tava aqui, mas ela saiu, tá? Oi, deve ter caído a internet, né? Eu vou ligar aqui pra ela, tá? Pronto, é o tempo da gente ir se apresentando, Luiz? Fique à vontade, meu amor. É de você desse evento todo. Então, a gente pode dar continuidade? Sim. Então, boa tarde. Eu sou Vinícius Vasconcelos. Faço enfermagem no Universidade de Pernambuco. Também componho a coordenação geral junto com Maria Eduarda. Olá, gente. Boa tarde. Me chamo Ana Luísa. Faço enfermagem também na UPE. E sou coordenação de extensão da Liga. Boa tarde, gente. Tá dando para me ouvir? Sim. Meu nome é Marcela, eu também sou aluna do 8º período de enfermagem da Universidade de Pernambuco e eu faço parte da Liga na coordenação de pesquisa. Boa tarde, eu me chamo Anderson Gomes, sou estudante de terapia ocupacional da Universidade Federal de Pernambuco e compõe o núcleo de terapia ocupacional dentro da Liga de Saúde Mental e Psiquiatria da UPE. Oi, gente, boa tarde. Meu nome é Maria Helena. Eu sou estudante de terapia ocupacional da UFPE no 3º período. E junto com o Anderson, eu coordeno o curso de TO aqui na LaçaMap. Bom, gente, tem algumas pessoas que não vão conseguir abrir a câmera, mas todo mundo está presente, né? Tem Júlia, tem Ítala, que também são estudantes de enfermagem, mas não vão poder abrir a câmera, mas também fazem parte da Liga junto com a gente. Mas todo mundo vai estar por aqui, né? E a gente vai estar compartilhando esse momento junto. Dai conseguiu entrar? Luiz. Ela está tentando reconectar a internet da casa dela.
Não, ela não está conseguindo, mas ela vai conseguir. Olá, boa tarde, gente. Maravilhosa. Meu nome é Dulcineide, eu sou a diretora aqui do Núcleo de Telesaúde e gostaria de dar um alô para vocês e agradecer aí essa parceria, né? É, a gente se sente muito prestigiado de estar colaborando um pouco com vocês nessa discussão, né? Com o nosso singelo trabalho aqui. Agradecer a Luiz, né, essa parceria que está sempre conosco aqui no Telesaúde, né, aí eu estou passando aqui para dar esse alô, né, que a Thalita me falou e a gente, hoje de manhã a gente se falou também, né, Luiz, e aí eu resolvi dar uma entradinha aqui para dar esse alô para vocês e dizer que a gente fica muito feliz de estar participando desse processo com vocês, tá? Era isso. A gente que agradece pelo espaço, né, que a gente está tendo para poder construir essa web palestra. Obrigada. A web palestra realmente é um espaço muito democrático, né, uma área, um trabalho que a gente começou aqui durante a pandemia e a gente tem trabalhado com as áreas técnicas da Secretaria de Saúde. Em parceria sempre com as Esquisa, mas também com as organizações sociais, de controle social, né, Luiz? Luiz é uma pessoa que traz muito essa pauta para a gente, e aí eu acho que é um espaço muito importante, muito democrático, né, para que a gente possa estar colaborando, né, com esses temas tão importantes, né, para a nossa sociedade. Então, a gente está por aqui, e podem contar sempre com a ajuda do Telesaúde, tá bom? Um abraço grande para vocês, que eu estou aqui com um material para terminar, mas fiz questão de passar aqui para prestigiar esse evento, tá? Um abraço. Queria pedir licença, Liga, para agradecer a sua presença aqui, Dulce, dizer que o seu trabalho é muito importante, valoroso para a nossa Secretaria de Saúde. Né? A gente já confiava no seu trabalho, já via a importância desse trabalho da telesaúde na nossa vida enquanto profissional de saúde. E nesse tempo de Covid, você tem sido a salvação dos nossos encontros, né? Inclusive, eu acho que a partir do Telesaúde, a gente conseguiu produzir mais coisas, né? Porque diminui as distâncias, né? E colocam todo mundo está aqui dialogando sobre essas questões, sobre esse cuidado, né? Lógico que o presencial é mais que importante, né? Aliás, é o essencial nas nossas vidas. Mas nesse momento de pandemia, minimamente poder estar aqui olhando cada carinha de um faz sentido. E aí que agradecer, né, pedir licença à Liga, né, porque esse é um evento deles, que trouxeram para a gente também. E aí que é a anfitriã da continuidade, é o processo. E a professora, um alôzinho aqui, a professora Edilene também, né, da UPE. A UPE é uma grande parceira nossa em várias áreas, tá, gente? Eu gostaria de registrar isso também. Um abraço e um sucesso aí no seminário de vocês, tá? Eu que agradeço a vocês, enquanto Secretaria de Saúde, em nome de Thalita, minha aluna, extensionista da universidade, né, e hoje parceira. Com grande orgulho, eu vejo Thalita atuando com muita maestria, na verdade. Já vou antecipando que em outubro nós teremos o segundo fórum de álcool das drogas da Universidade de Pernambuco, também transmitido por esse canal, né, por esse veículo, e supostamente teremos mais atividades a ser desenvolvidas nessa parceria. Eu agradeço por demais a todos, especificamente a você, o Sneide e a Thalita. Thalita realmente foi um presente de Deus para a gente, desde o ano passado. Então, ela vai dar continuidade com vocês. Um abraço grande, gente, e sucesso para vocês. Gente, vamos dar início à nossa web palestra. Boa tarde a todas, todos e todes. A web palestra ela tem como tema Saúde Mental da População LGBT. Perspectivas interseccionais de raça, gênero e sexualidades, construindo novos olhares sobre antigas questões. A gente fez uma live com essa temática com o Luiz e a gente viu que essa temática ela
precisava de um momento ainda mais completo, com mais palestrantes, para a gente discutir, aprofundar mais essa temática, né? E aí, esse evento foi uma parceria, né, da Liga, como vocês estão vendo com a gente conversando, da parceria com da Liga com a Secretaria de Saúde do Estado, com a Secretaria de Educação, com o Telesaúde, um grande corpo de apoio para esse evento que está acontecendo hoje. E, inicialmente, eu queria convidar a professora Edilene, que é a nossa professora orientadora da Liga, para fazer uma fala de abertura, e em seguida, Luiz também vai fazer um momento de abertura com a gente. Então, espero que vocês estejam me ouvindo. Eu estou com uma dificuldade aqui, tem alguém me dizendo que acha que o problema é na minha internet, mas agora eu ouço muito bem, ora me deem um ok se estão me ouvindo, porque eu gostaria já de conversar com vocês. Primeiro, me apresentar, né? Meu nome é Edilene Barbosa, eu sou professora da Universidade de Pernambuco, sou enfermeira, sou professora de, acho que todos aí já passaram sala de aula comigo. Nós fazemos parte de uma universidade pública estadual, né? E tem como objetivo a formação, mas de uma universidade pública, onde a gente faz parte do nosso cotidiano. Vocês estão me ouvindo? Eu estou preocupada com... Então, né? Estou vendo aí uns legais. Bom, além de fazer essa atividade de coordenação da LASAMEP, né, da Liga, eu queria somente contextualizar rapidinho. A Liga Acadêmica, ela é uma produção, é uma invenção, vamos dizer assim, dos discentes, do corpo de alunos da universidade, onde eles são os grandes maestros, né, de todas as atividades que uma liga se dispõe a realizar. Uma liga acadêmica, ela tem grandes estruturas, ela tem um potencial de aprendizado, na medida em que é o discente, ou seja, é o estudante que dimensiona as atividades aonde ele vai chegar, né. O grande... Eu acredito que caiu a internet dela. É exatamente isso que eu ia perguntar. Estava cortando muito, né? Agora conseguem? Sim. Agora, professora. Oi, gente. Agora. Pronto. Tem uma coisa aqui que eu acho o computador que ele não desligar o microfone. Ele mesmo sinalizou que desligou. Tem que ficar atenta, né? A câmera diz que está ligada, mas eu não vejo nenhuma imagem. Mas, enfim, só retomando a minha conversa. Professora Edilene, eu acho que a senhora poderia tentar. Oi. A senhora poderia tentar desligar a câmera, para ver se ficaria mais nítido o som. Porque às vezes fica muito pesado para a internet. Perfeito. Com a câmera ligada. Aí, pronto. Tem que falar agora. Pronto, professor. Vamos lá. Fala aqui. Eu falo agora. Está perfeito agora. Pois então, vamos de novo. Eu falava sobre o que significa uma liga acadêmica. Dizia que a liga existe, né? Que a liga acadêmica ela é uma produção do discente, ou seja, ela nasce, cresce, se reproduz entre os alunos, entre os discentes, né? Nós, professores, parte, ficamos nos bastidores da história, né? A gente traz o conhecimento, a gente orienta as ideias, mas a grande maestria, ou seja, quem direciona as atividades da Liga são os alunos, são os estudantes.
essa liga, ela tem um caráter multidisciplinar, ela não é exclusiva da Universidade de Pernambuco, existe docentes de outras instituições de ensino público e privado participando. A saúde mental e a psiquiatria é o foco de ação, é o objeto de atenção desses estudantes. Ela tem uma dimensão muito grande, né? A gente discutir hoje a população LGBT, a saúde mental, né, dessa população, é só um dos apontamentos da Liga. Na verdade, ela se envereda por várias ações, desde o indivíduo portador de um transtorno mental, que esteja numa situação de tratamento, seja hospitalar ou seja a nível ambulatorial, no hospital. Uma questão de promoção à saúde mental, né? Aí vamos caminhando pelas questões relacionadas à saúde mental do servidor, da saúde, enfim. As ligas acadêmicas, elas têm esse potencial, né? E uma característica muito gostosa é de que o aluno procura uma liga, justamente porque ele procura uma área do conhecimento que ele mais se interessa, tá certo? Daí as produções terminam sendo produções muito ricas, certo? Bom, além de coordenar a liga, eu também coordeno o programa de residência em psiquiatria, enfermagem psiquiátrica da Universidade de Pernambuco, em parceria com a Saúde Pernambucana, né? E também trabalho enquanto enfermeira do CISAM, que hoje está bem na mídia, né? Porque tomou a melhor das decisões que poderia tomar no caso que se aconteceu entre nós recentemente. Eu sou enfermeira do CISAM e lá no CISAM, nós desde 2016, exatamente abril de 2016, nós iniciamos um espaço de atendimento, né, aos usuários homens trans, né? Eu faço parte de uma equipe onde existem médicos, psiquiatra, médico endocrinologista, médico ginecologista, além de psicólogos, assistentes sociais, terapeuta ocupacional não temos ainda, mas temos fisioterapeuta e fonoaudióloga na equipe, né? E desde abril de 2016 que a gente inicia o acolhimento a essa população. E o acolhimento dentro do Sistema Único. Na verdade, é uma abertura, eu faço uma abertura do Sistema Único de Saúde para esta população que, por muito tempo, passou desapercebida e desassistida dos serviços públicos de saúde no nosso país. E nesse acolhimento, nessa conversa inicial, eu começo a entender que é uma população que carece de muita informação, e que tem um desejo muito grande de se sentir inserida na sociedade. Fico contente que a Liga também se debruçou, né, sobre essas questões, que é muito real, é muito próxima, né, e que, nesse momento, mesmo estando nessa situação de pandemia, nós já retomamos as atividades do Espaço Trans da Universidade de Pernambuco, onde comigo atende alunos do décimo período de enfermagem, do décimo período de medicina, além de residentes dos programas de residência de enfermagem psiquiátrica, residência de ginecologia e obstetrícia, de enfermagem de medicina. Bom, a minha conversa inicial era um pouquinho sobre isso, né? Falar o que é a liga, qual a importância de uma liga acadêmica para a formação dos estudantes é primordial. Todo estudante, se na minha época quisesse, eu também faria parte de uma liga, mas não tinha. E eu espero que hoje vocês tenham um evento muito bom, né? Discutindo essas perspectivas interseccionais de raça, gênero e sexualidade, né? Agradeço muitíssimo a parceria com o Luiz Valério. Acho que o Luiz, Luiz foi meu aluno também, viu? Na pós-graduação. E agradeço muitíssimo essa parceria, porque com certeza eles vão aprender bastante com vocês. Então, eu passo a peteca para você, de docente para docente, tá bom? Obrigado. Infelizmente, eu não vou ficar o evento todo com vocês, porque eu tenho daqui a uns 20 minutos numa reunião, porque a gente está redefinindo o semestre letivo da Universidade de Pernambuco, e eu tenho uma reunião com a coordenação para definir o que vamos organizar e ofertar nesse segundo momento, nesse segundo semestre, aos alunos da UPE no campo da saúde mental e da psiquiatria.
desde já, muito obrigada por me ter dado essa oportunidade de participar. Tá bom? Beijo a todos. Se quiserem falar alguma coisa, me perguntarem alguma coisa, eu ainda posso dar alguns minutinhos. Eu tô achando que caiu a internet dele. A internet de Luiz caiu? É. Ah. Bom, mas tem vocês aí que queiram perguntar também alguma coisa, né? É, porque ele ia falar um pouquinho agora, fazer uma fala de abertura em nome da gestão. Então, se quando o Luiz voltar, a gente abre outro espaço para que ele para a fala dele. Já que aconteceu isso, né, da internet dele cair, eu acho que a gente pode já dar início com a primeira fala, que é da palestrante Céu. Céu, seja muito bem-vinda. Fique à vontade. Olá, gente, vocês me escutam? Sim. Bom, pena que o Luiz caiu, mandei mensagem para ele aqui, acho que daqui a pouco ele volta. Se falhar também, vocês me sentem, tá? Acho que são os ônus desse tempo que a gente se reúne assim. Mas também tem bônus, assim, a gente consegue se reunir mesmo não estando na mesma cidade, mesmo não estando no mesmo lugar geográfico. Bom, só primeiro agradecer o convite, né, e agradecer a possibilidade desse evento para além de mim mesma. Acho que é um tema fundamental e quando ele vem pautado, assim como a professora falou há pouco, por uma liga acadêmica, ele ganha um outro corpo, porque parte de outros lugares e parte de lugares e de redes, para mim, super fundamentais. Então, primeiro, só saudar a liga e saudar a existência de uma liga formada por pessoas que ainda são muito jovens e que ainda estão construindo esse corpo para habitar a saúde mental e as políticas de saúde mental nesse contexto atual, e que isso é fundamental, assim. E começando a falar um pouco muito breve, venho da Federal de Pernambuco, e aí eu já vim de um momento em que a gente já estava começando a desenhar um movimento estudantil entre vários grupos, e para mim sempre foi fundamental poder me somar, sou psicóloga, poder me somar com as várias outras áreas da saúde e participar, por exemplo, do PET de Saúde da Família, participar de projetos de extensão no Hospital das Clínicas, para mim sempre foi um divisor de águas, assim, conviver de perto com gente da enfermagem, da TO, dos vários campos da saúde, para mim sempre foi um divisor de águas. Águas para quem eu fui história. É, o Luiz voltou. Antes de eu começar, Luiz, tu quer falar? Porque eu, de fato, não entrei ainda nos temas. Eu não vou querer atrapalhar, porque eu sei que seu tempo é muito precioso. Só dar boas-vindas a todas as pessoas que aqui estão. Dizer que é um orgulho para a coordenação estadual de atenção integral. A saúde LGBT está parcerizando com a Liga de Estudantes de Saúde Mental da UPE, da Federal, e tem as faculdades particulares também juntos, né? Dizer que esse é um momento histórico para a coordenação de saúde LGBT, para a Secretaria de Saúde, né? E a própria Telesaúde, dizer que eu trago um abraço do nosso secretário, doutor André Longo, da nossa secretária executiva, doutora Cristina Mota, e da nossa diretora, que está aqui conosco, Mayra Ramos, que é a pessoa que tem possibilitado a gente avançar nessa discussão. E aí eu passo para você, Céu, vou ficar aqui lhe ouvindo. Lá no finalzinho eu volto de novo. Tomara que minha internet não me gongue. Um beijo a todos. Depois eu me apresento. Bom, então, retomando, assim, é sempre bom estar com o Luiz e Dai, que faz tempo que eu não vejo também, faz tempo que a gente não compõe nada junta, mas a gente se conhece há muitos anos. Bom, muito bom estar aqui também de novo nesse espaço. A gente há pouco tempo pôde construir um diálogo também sobre temas que atravessavam um pouco esse nosso tema atual, e é um tema que não se esgota. Como a Eduarda mesma falou, a gente poderia compor dias de cursos que a gente não ia esgotar esse tema tão complexo, e que bom que ele é complexo, e que bom que ele não se esgota. Perigoso ia ser se ele se esgotasse rápido em uma hora de
nossa perspectiva, assim, nossa perspectiva é de fato abrir e complexificar, porque as pessoas são complexas, então o cuidado que a gente oferece para as pessoas também precisa ser complexo. É, me apresentando bem brevemente, assim, eu sou Cel, sou psicóloga, sou pernambucana, nasci em Pesqueira, que é no interior do Pernambuco, mas fiz minha graduação em Recife, na UFPE, e aí também fiz o mestrado em Recife, começo também minha vida profissional em Recife nas políticas de assistência social, passando pelo programa Atitude. Passei um tempo em Atitude, que me acrescentou muito, assim. E atualmente eu moro no Rio, porque eu estou no processo de fazer um doutorado em psicologia também, mas pensando nessa intersecção, assim, psicologia, política pública, políticas de segurança pública, enfim, processos penais e toda essa junção de coisas que ajudam a gente a entender o mundo com a complexidade que ele pede, assim, que a gente olhe para ele, inevitavelmente. E começo minha fala pedindo uma desculpa, porque daqui a pouco também não vou conseguir ficar até às 5, porque vou ter que me dividir, porque vou ter uma reunião no Conselho Federal de Psicologia daqui a pouco, então vou jogar algumas questões e vou ter que me retirar antes do final, assim. Então eu preparei uma fala pensando isso, assim, aquela que vem, joga uns problemas e depois deixa para vocês lidarem com as questões que eu trouxe, assim, com as problematizações que eu trouxe. Mas, mais uma vez, agradeço, assim, para mim esse evento é bem fundamental e como pessoa que também passou por movimentos estudantis, eu sei como é fortalecedor para a gente poder se encontrar entre pares e construir horizontalmente possibilidades de diálogo. Eu sei o quanto isso acrescenta a gente, e às vezes mais até do que se aprofundar sozinha em teorias, enfim. Acho que a prática começa daí, uma prática que tem a ver com o SUS, que tem a ver com as políticas de saúde mental, começam daí, muito daí também. Então, começar a pensar um pouco o que seria a saúde mental da população LGBT, ou o que seria pensar interseccionalmente a saúde mental da população LGBT, pede que a gente olhe para várias linhas ao mesmo tempo, assim. Na minha perspectiva, é mais nítido que observar várias linhas que se cruzam ajuda a gente também a compor melhor, assim, compor respostas, ou compor políticas, ou compor formas de cuidado mais adequadas. Mas diante das várias complexidades de linhas que se cruzam para produzir o que a gente entende por saúde mental ou que a gente vai disputando por saúde mental, duas eu acho que interessam bem aqui nesse momento para essa abertura de conversa e também porque vão ter outras conversas que vão puxar depois um pouco melhor essas linhas. Então vou fazer uma fala a nível de abertura. Mas duas linhas para mim se compõem juntos e que para mim são necessárias para que a gente consiga de fato pensar a saúde mental. A primeira linha é uma linha de singularidade. Uma linha de entender que as pessoas todas são diferentes entre si, que tem um traço de singularidade em como a gente se constitui como sujeito. Por que eu acho essa linha de singularidade importante quando a gente pensa em saúde mental? Porque quando a gente passou a considerar a singularidade do sujeito, foi que a gente conseguiu propor uma mudança nas políticas manicomiais dos anos 60, 70, 80, 90. E só em 2001 é que a gente lança uma nova política de saúde mental que levava em conta a singularidade. Levava em conta que Céu, enquanto sujeito, é diferente de Dai enquanto sujeito, que é diferente de Valéria enquanto sujeito. E considerar os traços da minha diferença fazem com que o cuidado seja, de fato, um cuidado oferecido para Céu com que Céu precisa, para Dai com que Dai precisa, para Valéria com que Valéria precisa. Então, essa primeira grande linha para mim, que é uma linha de considerar a singularidade, uma linha de singularidade, de singularização, do olhar que a gente pessoas em geral. Eu podia aqui delimitar e dizer para os usuários e usuárias da saúde mental, mas não para todo mundo, assim, em geral. Essa primeira linha é o que produz, de certa forma, o que a gente pode, com algum viés, chamar de humanização. Humanização da nossa prática, humanização do que a gente oferece. E, para mim, é muito nítido que foi essa linha que foi possível como principal argumento para denunciar as práticas de violência que aconteciam nas lógicas manicomiais, ou nas lógicas patologizantes, ou nas lógicas que olhavam para as pessoas LGBT como se fossem um grande... Então, cobra da gente as mesmas expectativas, assim, e a partir dessa régua muito estreita, mede o quão a gente é ou não um sujeito possível de existir. Então, acho que só para jogar muito rapidamente, rápido demais até, mais como um convite para a gente pensar juntas e juntos, pensar a saúde mental... Nas duas linhas que eu separei, a primeira grande linha, muito fundamental para a gente começar a cavar, seria uma linha de singularização, uma linha de singularidade, uma linha de entender o sujeito na sua própria diferença, entender que a gente é constituído
E essas diferenças são múltiplas, e a gente pode até nomear elas também, se a gente pegar a perspectiva interseccional, como os marcadores sociais da diferença. Uma diferença que é estrutural no sentido que meu corpo é composto por eu acessar espaços da branquitude, mas ele se soma com o meu corpo ser um corpo lido como um corpo do feminino, assim. Mas se soma por ser um corpo trans, mas se soma por ser um corpo pernambucano que nasceu no interior do estado. E se soma com várias outras linhas que não tem como separar. Ah, aqui céu é trans, aqui céu é pernambucana, aqui céu está sendo uma pessoa que acessou determinadas formas de falar, e isso produz efeitos de poder também, porque, enfim, também tem uma dinâmica de capital cultural que é para além do capital econômico que a gente acessa. Mas a singularidade, enquanto cuidado de saúde mental, ou pensar projetos de singularização, produziram um outro modelo de cuidado em saúde mental na história do Brasil. Não é à toa que o nosso plano máximo que mobiliza o atendimento dos nossos usuários e usuárias se chama PTS, Projeto Terapêutico Singular. A gente olha singularmente, então singularidade é uma preconização da nossa própria política de saúde mental atual. Então não tem como a gente querer, por exemplo, pensar a saúde mental de uma determinada população, entendendo que essa população é um grande bloco homogêneo, que as pessoas vão ser todas iguais, que qualquer travesti vai ser igual a qualquer outro travesti, que qualquer homem gay vai ser igual a qualquer outro homem gay, e ficar nesses grandes blocos separados só por quatro categorias. As lésbicas são todas iguais entre si, os gays, enfim, as pessoas bissexuais, as pessoas transexuais. Então, o primeiro convite que eu faço para a gente entender é a gente destrinchar um pouco mais essa homogeneização, entender que ela, na prática, é meio vazia. Que as palavras informam a gente, de fato, alguns atravessamentos que as pessoas têm, mas esses se somam a vários outros atravessamentos também. E que esses vários atravessamentos vão produzindo um lugar no mundo, vão produzindo dinâmicas de sujeição que produzem sujeitos. Produzem a gente, podendo ser na nossa vida. Como a gente vai podendo, quem a gente vai podendo, ser, são isso que a gente vai podendo ter vida fora. Mas essa linha de singularidade, partindo um pouco e avançando um pouco, para mim ela está completamente ligada, quando a gente pensa em saúde mental, a uma segunda linha, que seria uma linha de coletivização, uma linha coletiva. Tá, que é isso, Céu, vamos pensar um pouco assim. Para mim, se existe uma linha que a gente, quando é profissional da saúde mental, ou quando a gente está pensando em saúde mental, se a gente precisa estar atenta à marca de singular que essa pessoa traz, a gente também precisa, ao mesmo tempo, ter um segundo olhar para ter costura, as mesmas vidas e as mesmas pessoas, que é uma linha de coletivização no sentido que são as linhas históricas, sociais, políticas e econômicas e várias outras que atravessam. Mas seriam linhas que puxam para esse sentido de coletivização. Por exemplo, entender que céu, enquanto pessoa trans, o céu enquanto pessoa que vai usar um serviço de saúde mental, se constrói como céu a partir de um certo traço de singularidade que é encontrável só em céu, não descarta que céu também é atravessada por uma linha da história, por uma linha sociogeográfica de onde o céu vem, por uma linha da economia, uma linha política. No fim, é uma linha política. Então, a gente poderia também aglutinar essa segunda linha como um grande bloco de pensar também os atravessadores políticos, os atravessadores macro. Se a gente quiser dar duas palavras, são essas, assim, umas linhas micro da existência e uma linha macro das macropolíticas, das instituições, dos acessos que a gente tem ou não na vida e de como, por exemplo, a gente precisa dar conta de ter nascido num país que viveu séculos de escravização e de como a gente não teve nenhuma política de reparação. Isso produz efeito nos descendentes até hoje, assim, nos descendentes das pessoas que foram violentadas por gerações e gerações e essas violências continuam se perpetuando. Então, essa é uma linha histórica que a gente dá conta quando a gente pensa interseccionalmente. E várias outras linhas históricas que produziram, por exemplo, corpos sujeitos mulheres como objetos que eram do seu pai depois do seu marido e que não tinham direito a estudar. E que na época das nossas avós, elas só estudavam se tivessem autorização do marido. Só iam para a escola se o pai deixasse, se o marido deixasse. Ainda hoje, assim, isso se repete em algumas dinâmicas familiares, independente da classe. Sejam famílias de uma classe mais abastada ou famílias de uma classe mais popular, a ideia de que o lugar da mulher é decidido pelos homens da família ainda segue se mantendo. Então, essa é uma linha histórica que vem desde o período da colonização que a gente também precisa dar conta quando a gente vai olhar com complexidade para essas coisas.
fora todas as outras linhas que vão compondo um pouco esse nosso tempo presente. Às vezes esquece que nosso tempo presente é completamente atravessado por tudo isso que a gente acha que já passou, mas não passou. Segue produzindo como a gente vê o mundo, como a gente vê as pessoas e como todo mundo se relaciona entre si. Como todo mundo vai marcando lugares específicos para cada pessoa e construindo políticas muito específicas para cada pessoa. Bom, talvez esteja um pouco abstrato o que eu estou falando, talvez não, mas só para reiterar, para mim essas duas linhas se capilarizam em várias outras, e para mim esse é um olhar que ajudaria muito a gente ter, porque a miúdo, talvez, foi esse, talvez, eu digo talvez mesmo porque eu não estava lá, mas talvez esse olhar ajudou a compor parte das boas práticas em saúde mental que a gente conseguiu construir no Brasil, e que a gente conseguiu construir a nível internacional dos anos 70 para cá, desde Basaglia, mas que aqui no Brasil chega com a Carta de Bauru, e que dos anos 90 para os anos 2000 a gente cria um movimento imenso que encontra um tempo, um contexto sócio-histórico mais favorável, e a gente consegue criar uma lei, a lei da reforma psiquiátrica. E essa lei, apesar de ser um papel meio duro, assim, ela produz um efeito muito direto em todo mundo, inclusive nas pessoas LGBT, inclusive nas pessoas que estão no seu território, que não tinha passagem para ir para uma capital, poder acessar um suposto cuidado, enfim, porque a gente passou a requestionar o que a gente chama de cuidado, inclusive, a partir dessa lei. E passou a ser uma lei que se somou com as dinâmicas preconizadas pelo próprio SUS e que foi produzindo algumas outras micro mudanças, mas que não são tão micro assim, que em muito pouco tempo mudaram radicalmente a forma como a gente, brasileiras e brasileiros todas, entendemos saúde mental. Mesmo que a gente não perceba que a gente mudou tanto em tão pouco tempo. Mas em pouco tempo, a gente passou a entender que existia um dispositivo chamado cuidado em território, e que ele se materializava no posto de saúde que está lá no meu bairro. E em muito pouco tempo, assim, muito pouco, acho que, se não me engano, é de 2003, né, vocês sabem melhor que eu, a gente criou uma lei do NASF, e a gente começou a pensar equipes multiprofissional, e começou a nomear uma coisa como cuidado multiprofissional, de que o médico não é mais o chefe, e todas nós somos, baixamos a cabeça e rezamos um amém para o que o médico disser. Assim, não é essa a lógica, assim, mas a lógica de que a gente tem saberes e que os nossos saberes se somam, e que a perspectiva é o cuidado com a pessoa, não é a autoridade. É o cuidado. Então, isso é muito recente, mas isso já, da minha perspectiva, Céu, assim, já mudou radicalmente a forma como a gente pensa, ou como a gente vivencia, mais do que pensa, que às vezes a gente nem pensa, mas como a gente vive o cuidado em saúde mental e o cuidado de uma forma um pouco mais ampliada aqui no Brasil todo, praticamente, já que a gente desenhou uma malha, como as políticas do NASF, ou como o Humaniza SUS, que abarca todos os territórios, assim, que visa e que se propõe a abarcar todos os territórios. Só que aí, por que eu chamo a atenção para essas duas linhas para pensar política de saúde LGBT? Porque quando a gente pensa de novo, assim, singularmente para essa determinada população, a gente vai estar atento aos traços da diferença. Mas se a gente também olha com o olhar da linha de coletivização, a gente vai entender que esses traços de diferença que compõem e que atravessam, que cortam o segmento LGBT é também composto por dinâmicas estruturais. Dinâmicas estruturais como as que eu mencionei, né? Que a gente já vem de uma série de violências naturalizadas historicamente há gerações. Então, há gerações a gente acha que é ok você bater no seu filho se ele for gay. Há gerações a gente vai passando para frente a ideia de que, enfim, a única forma possível de relacionamento é o relacionamento heterossexual, enfim, nas formas como a gente vivencia. E há gerações a gente passa a ideia de que você ser uma pessoa trans é algo horrível. E a gente vai passando para as próximas gerações esses conhecimentos que foram criados num determinado momento e que vão sendo repetidos sem muita reflexão sobre eles, sobre essas questões, né? Então, acho que essas duas linhas ajudam a gente a pensar o que é que a gente chama de cuidado em saúde mental? Ou como é que a gente pensa esse cuidado de uma forma mais eficaz? E como é que a gente entende quais dispositivos e quais políticas a gente tem hoje que nos permitem, que nos fortalecem, assim, para de fato disputar essa forma de cuidado que a gente considera mais adequada? E aí, só a nível de amarrar, porque são 15 minutos, assim, para não tomar muito tempo das pessoas, nem sei quanto tempo eu passei, mas tem três perguntas que me chegam agora, assim, que eu vou fazer elas a nível de perguntas retóricas, mas a gente pode ir pensando juntas, porque eu acho que elas não se esgotam aqui, enfim, acho que não se esgotam em anos de trabalho na ponta também não, assim. Mas
que a primeira seria, como então, olhando para a nossa prática, sei lá, seja onde for, seja, ah, eu, Céu, atendo na minha clínica de psicologia individual, assim, privada, ou eu trabalho no CAPS, ou eu trabalho na assistência social, mas, enfim, saúde mental tem várias formas da gente pensar, inclusive como olhar para enxergar o mundo, mas a primeira questão que me fica, como então pensar cuidado em saúde mental, considerando essas duas linhas ao mesmo tempo? Tendo cuidado de manter, de deixar abertura para que as singularidades se expressem, não apagar, não anular as singularidades, as formas singulares de viver e de se expressar como as pessoas podem ser, mas também atenta a como essas estruturas historicamente violentas também nos atravessam o tempo inteiro, e que não são só nossas, não é privado em céu. Por exemplo, o sofrimento transfóbico não é algo fechado na minha cabeça, é algo estrutural que atravessa toda a sociedade, inclusive a mim mesmo, porque eu sou uma pessoa trans. O racismo não é algo, foi a cabeça de uma pessoa negra, sozinha nela mesma, privada, privatizada nela, que faz essa vivência existir. Não é, é algo coletivo, é algo histórico, é algo social. Então, como que a gente se atenta a esse conjunto de linhas que produzem dores muito materiais, que produzem adoecimentos muito reais e muito materiais? Então, como que a gente se atenta a esse conjunto de linhas, a esse conjunto de marcas que produzem isso ao mesmo tempo, assim, com essas linhas diferentes ao mesmo tempo, sem que uma anule a outra? Já que a gente vem com o histórico de saúde mental, que é o histórico da primazia da patologização, que a gente tem lá os grandes códigos, o DSM, o CID, e que são códigos privatizantes, a gente pode chamar assim. São códigos que vão olhar para mim, Céu, para o meu sofrimento e dizer que ele está todo centrado em mim mesma. Se eu vivo um contexto onde eu não tenho o que comer, não importa para os códigos. Se eu vivo numa rua que eu não posso sair de casa sem levar uma pedrada, não importa para esses códigos, assim. Então são códigos privatizadores que anulam os contextos aos arredores, assim. Então acho que o convite é como que a gente então tem cuidado em saúde mental que não anule esses arredores todos que também produzem saúde ou adoecimento, mas também não anule as marcas singulares de Céu ser quem ela é, que é só dela, sabe? Que também formas como ela vai podendo e querendo se expressar, que não vão ser encaixáveis como uma forma em outras pessoas. Que isso seria até violento, pegar uma forma, um molde de outra pessoa e querer encaixar. Enfim, então como que a gente pensa em uma saúde mental complexa, complexificada, pensando nessas duas linhas? É uma primeira pergunta retórica, assim, que eu acho que não é fácil não, eu sei que anos de prática não ajuda a gente a responder não, mas fica a pergunta. Mas uma segunda pergunta que eu penso é, e como que a gente então se atenta a essas duas linhas no nível da ponta da nossa prática, seja onde a gente esteja, assim, estou num estágio no CISAM, ou então trabalho num posto de saúde, ou trabalho na equipe muito profissional em tal lugar, ou trabalho numa empresa privada, num hospital privado, enfim, seja onde for. Como é que a gente se atenta a essas duas linhas? Em qualquer contato, quando a gente é convocada a ocupar o lugar de cuidadora, mas então, no campo da ponta, no campo micro, no campo da nossa prática profissional de todo dia mesmo, e também como que a gente se atenta a essas duas linhas no campo das políticas institucionais maiores, assim. Entendendo, por exemplo, que, para mim, elas se materializam na nossa lei da reforma psiquiátrica de 2001. E é uma lei que mudou bastante coisa no nosso cenário, assim, que produziu coisas novas. E um dos efeitos diretos foi a expansão dos CAPS, como política central da saúde mental, e o fechamento dos manicômios, que até então existiam e recebiam pessoas, e ainda tinham uma lógica de internação, inclusive pessoas que sustentavam o traço da diferença. E aí, como dica, se vocês não leram o livro, O Holocausto Brasileiro, da Daniela Arbex, assim, aponta umas coisas super fundamentais para entender o que, de fato, foi a lógica dos manicômios, né, e que segue sendo disputada até hoje. E como que, inclusive, qualquer pessoa que sustentava um traço da diferença, você é uma lésbica? Não pode, assim, vai para lá para se curar ou para ser apagada do mundo, assim. Então, como que isso segue sendo uma disputa? E como que a gente entende que essas normativas também são formas de materializar o que a gente chama de cuidado, de formas importantes? E a terceira e última pergunta retórica, que não é tão fácil assim, é como é que a gente faz isso tudo nesse tempo atual, assim? Como é que a gente pensa essa dinâmica hoje,
entendendo que há uma disputa de coisas que a gente achou que já estavam dadas, mas aí descobriu que não estão, e quando volta tem uma disputa pela própria política de saúde mental, quando voltam a ter grupos que têm todo o interesse em reabrir a lógica manicomial, em curar pessoas LGBT, e usar o discurso da saúde para produzir, vamos ter que curar pessoas LGBT e usar os dispositivos da saúde mental para isso. Ou quando volta a ter uma dinâmica, por exemplo, que propõe que o dinheiro, a rubrica da RAPS, da rede, que a gente começou a entender um cuidado em rede, que o dinheiro da rede passe a voltar para grandes hospitais privados e manicomiais que encarceram pessoas. E que a pessoa que sustenta esse traço de singularidade, esse traço de diferença, é encarcerada, é retirada do convívio, é em nome de cuidado. Porque para eles isso é cuidado, assim, para eles isso é política de cuidado. Então, disputar a política de cuidado é também a gente poder compor juntos, o que é que a gente entende como cuidado ideal, por que que a gente entende que isso é cuidado ideal, e como que a gente acha que isso precisa, de fato, se manter quando a gente defende os marcos institucionais que a gente já tem. E para mim tem sido muito nítido que a gente já é uma geração que já herda coisas que gerações anteriores construíram, inclusive a nível institucional. A gente não começa do zero, assim. Não é como se a gente estivesse nos anos 70 tendo que ainda explicar para as pessoas por que que manicômio não é legal, assim, por que que não oferece, de fato, um cuidado, mas produz, às vezes, mais adoecimento ainda. Não é assim, mas a gente já tem uma herança. Então, como que a gente usa essa herança para manter as coisas que quem veio antes brigou tanto para construir? E aí, só para fechar minha fala, de novo, assim, acho que eu fico muito feliz de estar no evento composto por uma liga, porque são esses espaços de liga que produziram o mundo como ele é hoje, assim, produziram o cuidado de saúde mental como a gente é hoje, produziram as políticas como a gente é hoje. Foram esses espaços horizontalizados que convocam usuários, convocam família, convocam movimentos sociais, convocam profissionais de saúde, a dialogar de igual, assim, desmantelando aquela ideia de que o médico é a divindade suprema e de que todas as outras pessoas baixam a cabeça. Não, assim, não cabe isso. Se a gente pensa cuidado de uma forma interseccional ou cuidado de uma forma mais ampliada. Então, o recorte é pessoas LGBT, de fato, mas como a minha fala era só a primeira, assim, eu acabei trazendo um campo de abrir para depois afunilar. Mas nesse abrir para depois afunilar, como é que essas duas linhas, como é que pensar singularidades e coletividades ao mesmo tempo no nosso, no que a gente oferece como cuidado, acaba sendo muito fundamental para a gente, de fato, oferecer cuidado e não tutela. E para mim esse tem sido uma dobra muito importante, assim, de entender, porque historicamente a gente diz que está cuidando das pessoas, mas a gente está só tutelando. A gente está só anulando as formas singulares delas de viver, e a gente está só propondo, inclusive, que ela viva a vida toda num manicômio, assim. E isso está voltando porque é uma disputa política, é um projeto político de alguns grupos. Então, como é que a gente entende isso tudo do nosso presente, desde onde a gente parte, dos lugares que a gente está, enfim. E como que a gente fica atenta já a isso? Acho que mesmo que a gente esteja, estou no segundo semestre, mas se eu já estou atenta a isso, é um ganho imenso, assim. Já é uma mudança, já é uma fissura imensa no que a gente vai produzindo como cuidado. Então, meu convite com essa fala é só que a gente fique atenta. E, tipo, a Gal convida a gente, né? Acho que é preciso estar atenta e forte nesse tempo. Então, possa estar atenta, forte e leve, apesar de tudo, né? Apesar de tudo, acho que construir isso em coletividade, em horizontalidade, construir isso estando atenta para os jogos de poder que produzem, de novo, endurecimentos, hierarquias e autoridades, é muito fundamental, assim. Então, acho que minha fala encerra aqui. Muito, muito obrigada. É, a gente que agradece pela oportunidade de te ouvir. É muito importante, muito importante. É, essa abertura foi incrível. A gente espera ter mais momentos assim, mais momentos de diálogo, que sejam mais amplos. A gente tá junto aqui. É muito importante pra gente como liga. E eu tenho certeza que todo mundo foi impactado pelo que você trouxe. Muito obrigada. É, agora eu vou convidar a Anne, que é ligante, né? Que vai fazer uma fala linkando, né, com a nossa vivência de liga. É, gente, boa tarde. Está todo mundo me escutando? Tá, né? Então, depois de toda a calmaria que o Céu trouxe, né? Porque a voz dela é muito calma, né? Aí, tava bem tranquilo aqui. Até tinha esquecido que eu tenho que falar hoje, né? Mas vamos que vamos.
Antes de eu começar a falar o que a professora já meio que introduziu, a importância de uma liga de saúde mental e psiquiatria numa faculdade, acho que primeiro a gente começar a entender o porquê demorou tanto para ter uma liga de saúde mental na FENG, né? Porque a FENG é uma faculdade que tem mais de 70 anos de história e apenas em 2019, no fim de 2019 para o início de 2020, os alunos conseguiram finalmente se reunir para formar uma liga. E aí, a gente tem que começar pensando no macro, para depois entender o porquê isso está acontecendo no micro, né? Então, dentro do macro, a gente trabalha com descaso político, indiferença problemática, e uma causa e um efeito na sociedade e também dentro do mercado de trabalho da saúde mental e da psiquiatria. Então, se estiver travando, aí Dudinha me avisa pelo WhatsApp, tá, Duda? Porque aí eu desativo a câmera e fico só no áudio. Primeiro, a gente tem que trabalhar com a perspectiva que a OMS, ela fala que saúde mental tem que ter no mínimo 20% de investimento. Aqui no Brasil, a gente trabalha com 1,2%. Então, a gente já começa pelo descaso, no topo do topo. E aí, apesar de a gente ter apenas 1,2% desde a era Temer de investimento, a gente está numa perspectiva que atualmente 30 milhões de brasileiros sofrem de transtorno ou estão em processo de adoecimento mental. E como é que isso é lido dentro da sociedade? Dentro da sociedade, esse pessoal é lido como um peso, um cargo, uma carga para a família, uma carga para a sociedade, uma pessoa que não serve, uma pessoa que ela não trabalha junto com o coletivo, que ela não funciona dentro do coletivo. É o que é dito. Mas, independente do pensamento da sociedade, o adoecimento ele continua acontecendo, né? A gente está também numa perspectiva que a partir de 2020, e eu acho que depois dessa pandemia e tudo mais, é certeza, o adoecimento mental está para ser o terceiro ou a segunda causa de adoecimento no mundo, perdendo apenas para doenças isquêmicas e cardíacas. E aí a gente tem esse quadro de saúde e a gente também tem o federal que ele não dá verba e ele também não diz, olha, a gente está com um problema, ele não diz, não. Ele cria uma falsa dicotomia entre saúde mental e saúde física e diz que está investindo na saúde quando ele não está. Porque dentro da nossa sociedade, a falta de investimento é o motor da desigualdade social. Então, quando ele não dá investimento, não é porque ele não entende a necessidade, não. É um projeto. É negar ao pobre o seu direito. É muito fácil encontrar uma academia da cidade, é muito fácil pagar R$50 de uma passada da academia. Mas pagar um psicólogo não é tão fácil para todo mundo. Ter um acompanhamento psiquiátrico não é tão fácil dentro da saúde, dentro da rede do SUS. Isso é muito triste, porque aí o pessoal acha que simplesmente não é necessário. Eu vou fazer um movimento aqui, eu vou correr, eu vou malhar, eu vou ficar bom, mas não é assim, sabe? O adoecimento ele vai além. Quem aqui não está tendo crise de ansiedade ou duvidando de si mesmo nesse tempo que você teve que passar dentro de casa? Eu pensei em desistir da faculdade no mínimo 7 vezes só nesses 6 meses aí. Porque ficar em casa e ter que lidar com a perspectiva de quando voltar eu vou ter que fazer tudo do mais suprimido é muito difícil, né, lidar com isso. Saber que quando a gente voltar a gente vai ter um problema com esses. E aí, falando um pouco mais do descaso político, a gente tem que ver que a falta de políticas públicas é muito grande. Ele dá o mínimo e depois esquece. É como toma aqui o que tu necessita, mas depois eu não vou mais manter. E é isso que a gente pega dentro da saúde mental, dentro dos espaços de atendimento de saúde mental. A gente tem profissionais capacitados. E a gente também não tem espaços capacitados, a gente não tem espaços dignos. Sabe? Qualquer pessoa que já pisou no Ulisses sabe como é dentro do Ulisses. É desumano o que ocorre ali dentro. A gente também tem uma desvalorização da temática. Por quê? Porque se o governo não investe, a gente vai continuar perdendo espaço. E é aí que essa desvalorização chega na universidade. Porque na universidade, a cada ano, a saúde mental e a discussão de psiquiatria ela está perdendo mais espaço. E ninguém está falando sobre isso. E é muito importante a gente começar a pensar por que está perdendo espaço? Porque não tem investimento. Não é uma temática muito falada, é falada pelos alunos. Os alunos, com certeza, correm muito atrás. Mas dentro da universidade, a gente tem alguns professores que vão falar sobre a temática e a gente tem outros professores que acham que não é necessário. Quando é muito
muito necessário. O processo que o aluno, ele é dentro da base, já chega no serviço como profissional adoecido. E da onde está saindo isso? Ou seja, na faculdade a gente aprende a lidar com o efeito, mas não aprende a ler a causa. Isso é muito perigoso. Quando a gente está formando profissionais que não sabem entender a causa, só sabem lidar com o efeito. E depende do efeito, depende da pessoa que tem o efeito. Porque nem todo profissional sabe lidar com o grande público, que isso é muito perigoso, né, quando a gente pensa sobre isso. Porque quando a gente pensa na UPE, falando da UPE, porque tem uma liga de saúde mental na UPE, a gente tem que começar. E a gente, ultimamente, tem profissionais de saúde que saem da UPE, que quando você pergunta sobre atendimento à população LGBT, a primeira pergunta é, mas quando a pessoa chegar, como é que eu falo com ela? É muito perigoso a gente escutar uma fala dessa, eu acho. E não adianta a UPE, falando de enfermagem, enquanto enfermagem, dizer que o aluno ele precisa ter 500 horas extras e um currículo lá enorme, se ele está formando profissionais que não sabem atender realmente o grande público. Realmente, é formado para atender a minoria. Mas até dentro da minoria está ocorrendo um recorte. Quando a gente fala de saúde da família, a gente não fala só sobre o casal hétero ou sobre a saúde reprodutiva da mulher. Entendeu? O homem trans, ele faz a prevenção, entendeu? O homem e a mulher trans também adoecem, também pegam uma gripe, também pegam uma virose. Também precisa de um acompanhamento a longo prazo. Mas por que esse pessoal não está chegando no atendimento? Porque quando chega no atendimento, na carteira vai estar escrito... Mas o primeiro medo da pessoa é se vai ser realmente chamada por Carla no nome social. É o tipo de agressão que ocorre hoje em dia dentro da área da saúde. Isso é muito perigoso, sabe? Saber que numa turma que forma 60 pessoas, apenas 10 pegam momentos como esse de formação para poder entender um pouco do que está ocorrendo dentro do Brasil. A minoria, realmente, a minoria, ela não procura atendimento porque ela sabe que não vai encontrar. Eu gosto muito de algumas aulas de epidemiologia porque é lá que a gente entende como realmente ocorre o adoecimento da população. Porque tem certas doenças que o professor só fala que, olha, essa doença aqui, ela abrange mais a população preta e parda. Mas aí se você pergunta se é genético, não é genético. E o que é? Falta de saneamento e não tem água na torneira em casa. Porque até a falta de saneamento e a falta da água em casa é um projeto político, entendeu? De desvalorização do povo. Porque se a gente não se atentar ao fato de uma pessoa não ter água em casa todo dia, e não ter um saneamento básico, vai tornar com que ela adoeça por vários e vários tipos de doenças, não é relacionada à cor, é a falta mesmo da desvalorização e das favelas, sabe? Quando a gente pensa na favela, o pessoal geralmente pensa que ninguém tem saneamento, ninguém tem água todo dia em casa, nem é assim. São pessoas que recebem água a cada 15 dias, são pessoas que têm que pagar um caminhão de água para poder receber água. Aí você, dentro de uma aula, o professor tem o pensamento de que a maioria da população preta, podemos dizer, adoece mais de tuberculose, porque está mais propenso, não é sobre isso. É sobre o espaço que essa população foi forçada a viver. É uma leitura necessária. E quando a gente pensa também da UPE, porque a partir dessa falha no macro, ela chega no micro, é porque quando a UPE ela forma um aluno automatizado, ela está também formando um coletivo de olhos fechados, sabe? Eu não sei se todo mundo está conseguindo entender o que eu quero falar. Mentalmente está tudo certo, mas eu vou falando, aí vai embolando. Se uma faculdade apenas induz seus alunos a se formar em saúde da família, neonatologia, saúde da mulher, mas dentro dessas temáticas a gente não tem cadeiras efetivas sobre saúde da mulher negra, saúde do homem trans. E aí, quando esse aluno sai da universidade, ele chega no atendimento e diz que não sabe atender. Não sei como atender, eu não entendo muito bem como é que funciona a saúde da mulher preta. Aí você para e pensa, eu não sabia que a saúde da minha população era diferente. Era tudo diferente assim, eu não sabia que a gente tinha doenças diferentes, a gente tinha problemas diferentes. Não, a gente tem tratamentos diferentes. Essa é a questão. Então, enquanto liga saúde mental psiquiatria, a gente vem com uma perspectiva de promover um serviço crítico dentro da Universidade de Pernambuco, que está precisando. Entendeu?
A gente fez agora uma pesquisa para poder fazer sobre o certificado de inclusão digital, para poder voltar às aulas, e apenas 10% da UPS declarou enquanto preta. É impossível acessar 10% quando a gente tem o sistema de cotas do SISU. É impossível, alguma coisa está errada. Alguma coisa está deixando de passar. E dentro da UPE também a gente tem o sistema seriado, que é a maior porta de Pernambuco. E dentro do sistema seriado a gente não tem cotas racial nem econômica. A gente só tem as cotas de escola pública ou bolsista de escola privada. E isso, no mínimo, você tem que estudar 7 anos na escola pública para ter direito à cota dentro do sistema seriado. Então, querendo ou não, o sistema da universidade ele também contribui com que apenas certa classe chegue dentro da universidade e essa certa classe apenas se forme dentro do seu campo de interesse. Então, enquanto a gente continuar apenas dentro da universidade com uma certa população, essa certa população sendo certa população, é um reflexo. Entendeu? Então, por que um dos alunos se juntaram e disseram, poxa, está na hora de criar uma liga de saúde mental dentro da UPE de psiquiatria, dentro da UPE, porque não dá mais para aceitar que a professora Adilene já saiu. A gente teve agora, o nosso segundo módulo é sobre saúde mental, urgência e emergência. E aí, dentro da saúde mental, a professora Adilene, ela tira uma aula dela para falar sobre o atendimento e o acolhimento da POP trans no CISAM. Não está nem na carga horária. É a professora que se manifesta e diz, poxa, eu preciso falar sobre isso. E é isso que a gente tem em uma aula. E quando a gente fala sobre saúde da mulher preta, ou até o atendimento do homem trans, eu nem vou comentar sobre isso porque não tem. A verdade é essa, não tem. Entendeu? Não existe. Então, enquanto liga mental, a gente chega de coração aberto e pensando que é necessário repensar a liga no âmbito da sua relevância social e acadêmica, seus objetivos e de sua pactuação com a formação profissional. Como a interdisciplinar, que aí quando a gente entra, a gente tem psicólogo, terapeuta, a gente tem educador físico e a gente tem enfermagem. Trabalhando todo mundo junto, podemos mudar um pouco a perspectiva. A gente trabalha também com a perspectiva do profissional enquanto enxergar o SUS e com os princípios éticos, juntando ensino, pesquisa universitária para sanar demandas populacionais. Por quê? Como eu falei, não adianta a universidade continuar pedindo e não perguntar o que a população necessita. Não é o momento de levar um produto pronto, é o momento de perguntar o que a população precisa e a gente trabalhar a partir disso. Enquanto a universidade não entender esse ponto, a gente vai continuar reproduzindo robôs, a gente vai continuar reproduzindo a mesma massa pensante com as mesmas problemáticas. Então, como a professora já tinha falado, a liga realmente, os alunos são motor dessa liga. Então, é importante entender que enquanto liga, a LASAMEP, ela vai trabalhar com a população que realmente precisa. E é por isso que a gente vai começar o nosso trabalho com a população, acho que por enquanto, se Deus quiser, se der certo, né? A população em situação de rua, a população trans, né? Os servidores, como eu falei, né? Os servidores também estão em processo de adoecimento muito grande. E os alunos. Por quê? Porque tem uma minoria aí que ele já chega no mundo com certos apontamentos que vão causar um adoecimento. É preciso entender isso. É necessário, é o momento de discutir o que o macro ele faz, o que o macro causa no micro, como o Céu já tinha falado sobre a singularidade e o coletivo. O coletivo, muitas vezes, ele vai agredir o singular, e esse singular, para poder se manter no coletivo, ele não vai falar sobre seus problemas. Então, é isso. Eu acho que eu falei tudo. Contempladíssima. Muito obrigada, Anne, por trazer essas inquietações, né? Essas coisas que incomodam tanto nós como estudantes. Agora eu vou passar a fala para a Dai. Fica à vontade. Boa tarde, minha gente. Boa tarde a todas. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Também gostaria de agradecer o convite do pessoal da Liga para estar participando desse espaço, né? Também agradecer a Luiz Valério, né, que intermediou toda essa construção e que é uma pessoa maravilhosa
e que tem contribuído muito, né, nas discussões sobre as questões e as pautas de diversidade sexual no âmbito da saúde. É, para mim é um desafio muito grande estar aqui, né, porque acho que eu sou peixe fora d'água, não sou da área de saúde, sou da área de educação. Então, é um desafio muito grande estar trazendo esses diálogos de educação e saúde, que nós sabemos que são diálogos que ainda são muito frágeis. E a proposta é pensar um pouco, né, sobre educação e saúde, é, voltado para a saúde mental e especificamente a população trans. Né? Eu vim do mestrado na UFPE, que no ano passado pesquisei sobre trajetórias escolares transgêneras na educação de jovens, adultos e idosos. E aí a ideia é fazer esse diálogo de educação e saúde mental. Então, inicialmente, eu gostaria de trazer uma situação que aparentemente ela é hipotética, mas que ela é bem recorrente, né, para a gente pensar um pouco. Pode passar o slide. E aí eu gostaria de apresentar a jornada de Daniela, né? E aí, possivelmente, vocês já ouviram histórias como essa. É, Daniela gosta muito de estudar, mas detesta o momento da chamada, pois é obrigada a responder por um nome que não é o dela, mesmo toda a escola estando ciente de seu nome social. Todo dia, comentários maldosos em cochichos de seus colegas na hora da chamada e fica frustrada quando não há intervenção do corpo docente. Então, a gente já tem um ponto inicial para se pensar, né, que é um nível de violência que acontece nas escolas, que é o desrespeito ao nome social, que é a LGBTfobia, e que, infelizmente, muitas vezes, professores e professoras consideram essa violação de direito como uma simples brincadeira, né? É bem recorrente quando algum estudante, né, ou alguma estudante que sofre LGBTfobia no espaço escolar, o professor ou a professora, né, muitas vezes o que faz é: vamos parar com essa brincadeira que eu quero continuar meu assunto. E aí a gente percebe a naturalização da violência dentro do espaço escolar e que tem a ver com o que já tem sido discutido, né, nas outras falas. E aí a gente falou inicialmente de escola com Daniela, e aí continuando essa jornada, a jornada da Daniela continua da seguinte forma: no serviço de saúde, Daniela é alvo de violências. Pronomes trocados e termos transfóbicos são constantes. Em casa, quando se espera ter um pouco de paz, Daniela sofre violência doméstica. Seus pais não aceitam e já ameaçaram expulsar de casa várias vezes. Então, percebam que nós estamos falando de três espaços: escola, família e o espaço de saúde. E nesses três espaços, que a priori deveriam ser espaços de acolhimento, espaços de afeto, espaços de reconhecimento, e de garantia de direito, Daniela está sofrendo um ciclo de violência. E a história não terminou, né? O que é que acontece ainda? Um dia, Daniela decidiu que não passaria mais por isso. Ela saiu de casa, da escola, e não compareceu mais aos serviços de saúde por não se sentir acolhida. Com muitas pessoas trans em situação de vulnerabilidade, se viu obrigada a se prostituir. Daniela tinha, na época, 15 anos de idade. E aí a grande questão que eu trago é: se Daniela e tantos outros jovens trans tivessem acolhimento, que caminhos poderiam seguir? A gente deixou em aberto essa história de Daniela, mas a gente poderia pensar, né, Luiz Valério, outras dimensões dessa história, porque qual é um dos desfechos possíveis de Daniela? Ao entrar, né, dentro dessa questão da prostituição, Daniela vai ter um nível de vulnerabilidade social que pode levar, inclusive, à morte. Nós temos várias meninas que são encaminhadas, né, por essa prostituição compulsória, e aí elas vêm depois, né, a falecer, muitas vezes com envolvimento por tráfico de drogas, e aí não consegue pagar, muitas vezes, as bocas de fumo, né, porque elas não conseguem se prostituir de forma sóbria, e elas vão recorrendo cada vez mais às drogas para conseguir, né, sobreviver, né, de forma muito precária. E aí, muitas vezes, essas meninas são assassinadas brutalmente, né? São assassinadas com 7 facadas, tem um órgão genital decepado. E aí, a nossa pergunta é: quem matou Daniela, né, no meio disso tudo? Né? Se Daniela viesse a falecer por conta disso, quem matou Daniela? Foi o dono da boca de fumo? Ou quem matou Daniela foi a família que não a acolheu, foi o posto de saúde que não respeitou seu nome social, foi a escola que a expulsou, e é importante a gente estar falando aqui em expulsão e não em evasão escolar, né? Foi
os clientes de Daniela, que em nenhum momento pensaram, né, que Daniela era menor de idade, na vulnerabilidade que ela estava passando. É a polícia que muitas vezes pede propina a Daniela, né, para ela não sofrer um processo de precarização ainda maior. Então, muita gente é responsável pela morte de Daniela. E aí, o que é mais problemático diante disso tudo é pensar que mesmo Daniela morta, ainda assim ela não é respeitada. Porque muitas vezes o corpo de Daniela vai ser estampado numa primeira capa de jornal e sequer o nome e o gênero de Daniela vão ser respeitados. Algo que ela lutou a vida toda, né? Mesmo morta, ela vai continuar sofrendo esse desrespeito. E aí é importante a gente pensar em dados, mas aí, Luiz Valério, é uma provocação que eu tenho pensado agora, a gente precisa pensar esses dados para que esses dados motivem cuidados. Né? A gente precisa colocar cuidados e não só pensar nos dados, porque os dados são para além de números. Né? E é por isso que eu trouxe a história de Daniela inicialmente, porque a gente precisa pensar que dentro desses dados a gente pode ter Danielas no meio do processo, né? Então, os dados apontam que 82%, né, da população trans travesti, elas foram expulsas do espaço escolar. Elas não evadiram porque a gente não considera uma evasão, porque a evasão sempre joga a culpa e a responsabilidade para o sujeito. Né? Quando a gente fala de expulsão, a gente reconhece que a instituição escolar contribuiu para que hoje Daniela não esteja dentro desse espaço. E contribuiu, inclusive, para que Daniela não pudesse estar hoje aqui participando desse momento. Mas eu poderia estar, inclusive, com Daniela aqui, trazendo a sua contribuição, falando enquanto acadêmica, mas, historicamente, não é esse o espaço que tem se garantido a Daniela. O espaço que tem se garantido a Daniela é o processo da vulnerabilização, é o processo da expulsão, é o processo da marginalização. E aí é importante, né, enquanto profissionais da área de saúde, enquanto estudantes da área de saúde, pensar porque nós naturalizamos que o lugar de Daniela é numa esquina de prostituição e não aqui com a gente, conversando, pensando, formulando, construindo. Quando nós naturalizamos que determinados corpos estão sujeitos a determinados lugares, é muito problemático, especialmente quando nós estamos em campos de garantia de direito, como a educação e a saúde. E aí, pensando em outros dados, né, apenas 22% da população trans mantém contato com a família. E aí, isso é um dado que, para mim, ganha muito relevância, porque uma das grandes... das grandes problemáticas, digamos assim, dessa pandemia é a carência que as pessoas têm, a saudade que as pessoas têm de estar dentro do seu convívio familiar. E aí pensar, né, e aí vamos pensar em cada 10 meninas trans, meninos trans, 8 não estão tendo contato com a sua família porque foram expulsos ou expulsas, né, ou têm um contato muito precário, a gente percebe que grau de vulnerabilização social é essa. Nós estamos falando de um segmento que historicamente passa por esse processo de distanciamento social compulsório. Né? Então, esse distanciamento social que hoje é conhecido para a população cis e hétero, para a população trans já é uma realidade que vem sendo construída historicamente e que não é colocado como pauta de preocupação social. Né? E aí, outro dado que é interessante para a gente pensar, né? Entre pessoas trans, apenas 2,2% possui ensino superior. E hoje os dados apontam que, dentro do âmbito acadêmico das universidades, apenas 0,02% é composto de pessoas trans. Então, o que é que isso está querendo dizer? Está querendo dizer que há uma longa jornada ainda que tem afastado esses corpos da produção de conhecimento. E eu gosto muito de estar conversando com acadêmicos e acadêmicas da área de saúde, porque, de longe, é uma das áreas que mais tem produzido material e trabalhos voltados para a população trans, né? Mas geralmente, e aí, eu sei que isso pode gerar uma série de desconforto, mas eu gostaria de trazer essa problemática. Geralmente, com pessoas trans e travestis nesse trabalho como cobaias. Não há nenhum retorno desses trabalhos, não há nenhum respeito a não ser, eu quero conhecer um pouco do seu universo, e aí vocês trazem as informações que vocês querem, muitas vezes, dessas narrativas, e não há devolutiva social, e na própria construção dos textos acadêmicos não faz referência a outras pessoas trans e travestis que estão produzindo na área. Então, há um genocídio da produção acadêmica por pessoas trans e travestis. E não adianta dizer que a pauta que escolheu esse tema porque é um tema delicado e porque tem interesse, sabe? Muitas vezes é meramente interesse acadêmico e egoísta. Não há uma sensibilidade, de fato, em produzir um conhecimento que possa transformar e atingir as pessoas que vocês tratam apenas como objeto de estudo. Né? E o campo, né? E as casas dessas pessoas, as esquinas de prostituição são
meramente colocadas como uma questão metodológica, sabe, Luiz Valério? Em um ambiente de pesquisa. E esquece que o objeto de pesquisa é feito de carne, que sangra, que tem suas emoções, que tem seus dilemas, né? Se a gente não para para pensar, por que não temos outras pessoas trans e travestis sentadas na nossa universidade, sabe? Isso é extremamente problemático. Então, não adianta só estar produzindo conhecimento sobre a população trans e travesti, não. É importante contribuir para que essas pessoas também cheguem à universidade e construam narrativas em primeira pessoa e deixem de ser apenas objetos de pesquisa, né? E aí, outro dado que eu trago para se pensar sobre, né, em relação a isso, diz respeito ao uso de banheiro. Então, 38,4% evitam de ir ao banheiro ou frequentar as aulas de educação física ou até mesmo de ir a qualquer lugar nas instituições de ensino porque se sentem constrangidas e constrangidos. É a velha tática de dizer que, ah, eu estou com dor de cabeça porque eu não quero participar da aula de educação física, professor, professora. Então, eu vou ficar aqui só observando, quando, na verdade, é o desconforto de uma divisão binária dessas aulas de educação física que diz que determinadas apresentações, determinados esportes são para meninas e outros para os meninos. Né? Então, essa divisão binária muitas vezes causa esse desconforto, a ideia de ir ao banheiro, que traz uma série de consequências no âmbito da saúde, infecção urinária, a outros problemas. Infelizmente, nós estamos aí em 2020 discutindo o uso de banheiro dentro de instituições públicas de ensino para pessoas trans e travestis. Né? E é preciso pensar isso como um caso de saúde. E aí, trazendo um recorte racial, de cada 10 vítimas de transfeminicídio, 8 são mulheres negras e ou, mulheres trans e travestis negras. Né, e a gente precisa trazer esses diálogos das questões de gênero, de sexualidades e questões étnico-raciais. E eu vou trazer algumas narrativas, né, eu trouxe inicialmente uma situação hipotética, que foi a de Daniela, depois eu trouxe alguns dados para a gente pensar sobre cuidados, e agora eu vou trazer narrativas de ex-estudantes da nossa rede estadual de ensino, que vai nos levar a pensar um pouco sobre esses dados e sobre essas trajetórias e como isso se materializa de forma concreta, né? E aí, claro que eu estou colocando aqui nomes fictícios, e aí eu pedi para as pessoas escolherem seu próprio nome, né? Fictício. E aí o primeiro caso que eu trago é de Benedita. Benedita foi uma estudante trans, uma estudante travesti do sertão de Pernambuco. Ela tinha 24 anos, e não sei se vocês conseguem ver essa imagem embaixo, que é de uma cabeça, né? Um cabelinho e tal. Foi o autorretrato dela. E quando eu pedi para a Benedita fazer o seu autorretrato, ela diz o seguinte: eu sou muito travada com tudo que é relacionado a mim, à minha existência. É muito difícil produzir um autorretrato, porque a gente começa a se questionar. E aí foi interessante, porque eu fiz essa entrevista com 12 estudantes da rede, e na hora de produzir o autorretrato, todas as meninas e todos os meninos sentiram certo incômodo em produzir a sua imagem. E aí vem à tona uma série de questões da luta que é para se construir, né, imageticamente. E aí ela fala um pouco da relação que ela teve ao tomar anticoncepcional. Ela diz: cheguei a tomar anticoncepcional, tomei ciclo 21, por um período só. Eu comecei a tomar porque não estava me reconhecendo mesmo com o meu corpo. Ainda tenho isso, ainda acho, pelas pessoas me verem no corpo masculinizado. E aí Benedita traz uma questão que é muito emblemática, quando a gente pensa em saúde da população trans. Ela é do sertão, de Moxotó e Ipanema, daqui em Pernambuco. E é o que é que acontece. Benedita, ela não tem um ambulatório na região dela. E ela começou a sentir um certo desconforto. E o que foi que ela fez? Ela não tinha atendimento na área de saúde que fosse qualificado para indicar uma hormonização, né? Então, o que é que ela faz? Ela conversou com as amigas dela, que já tomavam hormônio sem prescrição médica, pedindo indicações de quais hormônios ela deveria tomar. E ela começou a tomar ciclo 21. Só que aí, conversando com Benedita, ela me confessou que, na verdade, ela tinha um incômodo com relação ao corpo, mas o que mais a motivou a tomar esse anticoncepcional foi o fato da crítica exterior, das outras pessoas estarem o tempo todo a desrespeitando com relação ao seu gênero, não respeitando seu nome social. E ela começou a acreditar que, a partir do processo de hormonização, ela poderia garantir, assim, um maior respeito. E ela começou a ficar meio que numa crise de dizer: eu não sei se eu estou tomando por minha causa, porque eu quero transformar o meu corpo, ou se é para se adequar ao que as outras pessoas estão exigindo de mim. Né? Essa feminilidade compulsória, essa feminilidade que é padrão, né? Esse corpo que é considerado um corpo feminino, como se houvesse apenas uma composição de corpo feminino, né, um modelo e tal. E aí, no final,
Tati falou um pouco sobre a questão de escola, e ela diz, nem sempre a escola é tranquilo, tem piadas, os garis tiram onda o tempo todo. E é importante, né, a gente pensa muito sobre a garantia de pessoas, né, a garantia de acesso e permanência nos espaços de educação, do acolhimento no espaço de saúde, mas a gente esquece que para chegar a esses espaços há um caminho, há uma cidade a ser percorrida. E nem sempre esses espaços são espaços de acolhimento, são espaços de afeto. O direito à cidade ainda é um grande dilema para a população trans travesti. Transitar pelos territórios de forma livre, sem sofrer violência, é algo muito difícil, né? Então, a gente precisa, sim, pensar em políticas intersetoriais, porque não adianta só a escola acolher, não adianta só a unidade de saúde da família acolher, se a cidade, se para chegar até esses espaços, há uma luta e uma jornada diária. E, por fim, ela traz, né, um caso que ela vivenciou na escola, que diz o seguinte. Um menino lá da sala perguntou a um professor que se ele batesse muito numa pessoa até tirar sangue, se ele iria preso, e ele olhou para mim. Então, imagina a cena, né? Benedita era um estudante de educação de jovens e adultos, estava prestes a terminar. E aí a escola tinha um estudante que tinha um laudo até ligado à esquizofrenia e que garantia que esse estudante ficasse exatamente naquela escola. Aí veja um problema. Benedita também estudava nessa escola, na mesma sala que esse menino. E aí a escola não poderia tirar esse menino porque ele estava lá, né, a partir de um documento judicial, e só havia uma sala com uma turma. Então alguém teria que sair, ou Benedita ou o menino. O menino estava com mandato judicial e a escola percebeu que não era justo Benedita sair porque ela era vítima da situação. Mas aí percebe o que é Benedita ir todo dia para a escola dentro desse conflito de violência, sabendo que o menino, inclusive, já jurou de morte. Né? Então, o desafio que é para Benedita ter concluído a educação básica. E os dados estão aí apontando, né? De cada 10 estudantes trans travestis, 9 não terminam a educação básica. Então, quando nós vemos o caso de Benedita, quando nós pensamos no caso de Daniela, esses dados se materializam. Né, esses dados ganham forma e a gente começa a entender a complexidade deles. Um outro caso que eu vou trazer para vocês é de Davi, que ele era um menino de 21 anos, um homem trans, da Mata Norte, de 21 anos. E aí não dá para ver direito, né, pelo slide, mas o autorretrato dele é um prédio. Tem estruturas menores e no meio tem um prédio que está inclinado. Não sei se dá para ver, assim, ele tem umas estaquinhas, mas ele tá inclinado. E aí ele diz o seguinte, né, quando eu pedi para ele apresentar esse autorretrato, ele diz o seguinte, eu sou algo diferente em um lugar, vamos supor, eu sou esse condomínio, uma pessoa diferente, onde todos me agridem verbalmente, destruindo a minha base. O medo é que o prédio desabe, mas o que ele já tá quase. O que ele quer dizer, no fim das contas, né, porque foi uma voz muito embargada e as palavras foram trocadas, é que ele é esse prédio, e assim como o prédio, ele está a ponto de desabar. Foi o autorretrato que ele apresentou. Né? Um menino de 21 anos que está na Zona da Mata, de Pernambuco. E aí, quando ele começou a falar sobre as relações familiares, ele diz, minha família diz que só vai me respeitar quando eu trocar o registro, ou quando fazer isso ou aquilo. Então, é aquele comentário que, tipo, entrou no ouvido esquerdo e saiu no direito. Ou coloca o fone e nem no ouvido entra. Então, a gente percebe que, em alguns casos, há esse processo de desintegração familiar, né, de não estar mais no convívio familiar. Em outros casos, principalmente quando se trata de homens trans, transmasculinos, são pessoas que estão inseridas na sua família, mas numa situação muito desconfortável, numa situação de abuso, numa situação de desrespeito, numa situação de violência diária e cotidiana. Né? E aí ele coloca no final a relação que ele tem com a escola. Aqui eu sofri bullying esse ano, estava perto de acabar, aí cheguei perto da professora e falei para ela, aqui na escola deveria ter um psicólogo, tem um trans aqui, não tem um psicólogo, eu fiquei revoltado. Então, o que ele quer colocar, o que é importante pensar sobre isso, ele diz, tem um trans aqui e não tem um psicólogo, não é porque está dizendo que é problemático, que ele é o problema, que ele é problemático. O que ele está dizendo é que a estrutura é tão pesada e tão perversa, né, que é preciso ter esse processo de acompanhamento diante do grau de violência e de violação de direitos que ele passa cotidianamente. E é interessante porque Davi vai colocar depois no final da entrevista que ele, Luiz Valério, quer ser psicólogo. Ele diz, o meu sonho agora é eu fazer psicologia para eu me formar e voltar para essa escola e poder ajudar os meus companheiros. Ele era o único homem trans da escola dele. Ele é da Zona da Mata Norte e ele era do distrito de uma cidade que já era muito pequena na Mata Norte.
Então, perceba a importância de se pensar essas narrativas, de se pensar esses marcadores sociais de territórios, esses marcadores sociais, né, de transmasculinidades. Porque se Daniela foi expulsa, Davi não foi expulso de casa enquanto homem trans, mas sofreu cotidianamente uma série de abusos. Não é pelo fato de você estar em casa que garante também esse acolhimento, né? E aí nós temos Heitor, que ele tem 16 anos, da região metropolitana do Recife. Bem, o autorretrato dele foi uma salada, assim, ele trouxe uma série de objetos, e aí não sei também se dá para ver direito. Tem um livro, porque ele queria ser jornalista. Tem um sorriso com um X, porque ele diz que não consegue sorrir. Tem um sol quadrado, porque ele diz que a vida dele não tem luz. E tem uma sepultura, porque ele diz que o maior sonho dele agora é morrer. Tanto é que ele define o autorretrato dele o seguinte: minhas cicatrizes doem, parece que tem uma gilete dentro de mim. E aí, quando ele fala sobre as relações familiares que ele tem, ele diz o seguinte: minha irmã me odeia desde que eu nasci. Ela quer me fazer que eu me mate, quer que eu me jogue na frente do carro. Tudo ela fala que eu vou matar, só que eu vou matar como, porra? Só porque eu fumei maconha, é assim a minha vida. Eu, por isso, não sou de sair do meu quarto, dentro do meu quarto. Então, é um menino que ele tem 16 anos e que a vida dele se resume a estar dentro do quarto, né, passar o dia no quarto, e quando é à noite ele vai para a escola, e na escola ele sofre uma série de desrespeito. E quando ele volta para casa, ele se trancafia de novo no quarto. Então, não é à toa que a gente tem um alto nível, um alto grau, né, de genocídio da população de homens trans, porque isso não é suicídio. Se Heitor viesse a suicidar, não era um suicídio, né? Era um processo de genocídio, porque ele foi levado a isso o tempo todo. Né? Não é simplesmente ele se suicidou. Houve toda uma pressão nesse processo e ele apenas finalizou algo que cotidianamente estava sendo tramado por uma série de outras pessoas. Então, é importante pensar sobre isso também. Enquanto mulheres trans e travestis são assassinadas em plena luz do dia ou nas ruas, os homens trans estão morrendo dentro dos seus quartos, trancafiados. São famílias que têm todo um processo de vergonha de ter um homem trans, e quando chega a visita em casa, tranca o menino para que ninguém o veja. A gente precisa pensar nos impactos da saúde mental desse corpo, né? A gente precisa pensar sobre isso. E aí, tanto que ele fala: depois que eu me assumi, todos mudaram, eu me sinto só. Menos o meu primo. Ele é bi, mas só eu sei. Todas as vezes que tem um coma alcoólico, ele cuida de mim. Me cobre com o casaco dele. E aí é outra questão que é muito recorrente: o uso de álcool e drogas para tentar suportar o que está insuportável. E nós estamos falando de um menino de 16 anos. E aí ele fala que ele tentou, né, cometer o chamado suicídio, e ele diz: teve uma vez que eu cortei o meu pulso e coloquei uma faixa para ninguém ver. Quando eu cheguei na aula de educação física, a professora disse, né, tentou se matar, foi, tem que cortar o gogó. Aí eu respondi: se eu perguntei, eu segue. Ou seja, nós temos uma profissional da educação que viu o menino nesse nível de vulnerabilização social, que viu todo o processo que ele estava passando, e ela não matou, mas ela amolou a faca para ele terminar o serviço. Então, se esse menino viesse a morrer, Luiz Valério, né, geraria uma comoção social? Não. As pessoas se incomodariam com a morte desse menino? Não. Porque o que a professora diz é muito simbólico e é muito taxativo. O que ela está dizendo é: não há lugar para você dentro dessa escola, porque para nós você é um problema. E nós estamos falando de um menino de 16 anos, em um Estado que diz que a educação é um direito de todos e um dever do Estado, que cabe ao Estado garantir acesso e permanência com dignidade. Então, a gente precisa pensar sobre esses impactos na saúde mental da população LGBT que está nos nossos espaços escolares. A gente precisa estar cada vez mais aproximando as pautas de educação e saúde por pensar que elas estão intimamente interligadas. Sabe? Você precisa cada vez mais valorizar políticas intersetoriais, porque mais do que nunca, se cada um fizer só o seu trabalho, a gente não consegue avançar consideravelmente, né? Então, por isso que é muito importante a gente ter essas discussões dentro de um espaço como a universidade, né? Porque é importante pensar que essa professora passou para a universidade. É preciso pensar que ela teve uma formação acadêmica e em que momento a universidade potencializa.
Gente, ela teve um problema de conexão, ela caiu. Foi? A conexão dele caiu, Maria. Certo. É, Luiz, tá aí, ele travou também. É, eu acho que Luiz também caiu. Gente, aguardem uns minutinhos só da gente conseguir reconectar aqui. Ai, meu Deus, voltou. Voltou. Pelo amor de Deus, tá tão pesado que até caiu minha conexão. Mas juro que eu já tô acabando. Tudo bem. Juro que eu já tô acabando. E aí, o último caso que eu gostaria de trazer é de Fernando, que ele é um homem trans da Mata Sul, de 20 anos. E aí, não sei se dá pra ver também o desenho dele. E aí ele disse o seguinte sobre o desenho dele, sobre o autorretrato. Ficou pequeno, era para estar melhor. Eu não sei desenhar. Antes eu não desenhava o rosto, ou quando desenhava era um rosto fechado, sem expressão. Eu acho que é uma questão de mais aceitação do meu lado. É extremamente simbólico esse autorretrato de Fernando pelo seguinte. Ele já tinha produzido autorretrato em sessões com a psicóloga. Ele fazia um acompanhamento. Que ela pedia para ele fazer autorretrato. E todo autorretrato que ele fazia, ele nunca colocava rosto. Quando colocava, era o rosto fechado. E aí, depois, ele, quando ele se reconheceu enquanto homem trans, né, quando ele começou a entrar em contato com essas discussões, e aí, quando ele disse que quando ele começou a se aceitar melhor, ele começou a desenhar o seu autorretrato já com o rosto e com o sorriso. Então, a importância... E aí, quando ele começou a conversar com a psicóloga, dizendo que ele era homem trans, a única coisa que ela disse foi o seguinte. Você não é doente, você não é uma aberração, e a única coisa que eu quero saber é o seguinte, como é que você quer ser chamado? E aí, ele disse que ficou muito surpreso em ter esse acolhimento da psicóloga, isso fez muita diferença. E hoje ele consegue desenhar o seu autorretrato sorrindo, coisa que quando ele começou o processo terapêutico, ele não conseguia. Né? Então, é importante também trazer essas experiências positivas de profissionais de educação. E ele fala a relação que ele teve um pouco na escola quando ele diz, tentei suicídio no banheiro da escola no dia do meu aniversário. Aconteceu muita coisa, coisa pesada. Eu contei e ninguém acreditou. E eu fiz, tá bom? Eu não gostava do meu aniversário. Quando eu tava quase me cortando direitinho, chamaram a mulher do portão. E aí ele é um menino trans, a Mata Sul. Ele também não tinha acesso ao ambulatório. E aí quando ele foi tomar hormônio, ele não conseguiu o hormônio, né, que deveria ser o recomendado, e ele comprou um outro que era um anabolizante, bem pesado. E aí depois, quando ele começou a sentir os efeitos colaterais e conversou com os amigos, amigos disseram, bem, tu tá querendo morrer, porque não é esse que é pra você tomar. E é mais um risco do uso de hormônio sem prescrição médica. Né? E aí ele teve todo um processo de automutilação, de tentar se automutilar, ele tem todo um processo também de desconforto com relação ao seu corpo, e enfim, e ele não encontra espaço de saúde que faça esse acolhimento, né? que o atenda de forma digna e satisfatória. E fora que ele tem uma série de conflitos com a família também. E para finalizar, né, eu trago alguns apontamentos que atravessam essas experiências. Né? Primeiro, entender que o senso de identidade, né, da população trans, de forma geral, é colocado em dúvida constantemente pelas pessoas ao redor, afetando sua compreensão de si e sobre o mundo. Então, isso potencializa medos, dúvidas, inseguranças e problemas emocionais que vão se agravando nesse processo. E quando a gente coloca que essa identidade ela é questionada pelas pessoas ao redor, nós teremos que inserir aí profissionais da área de saúde, profissionais da área de educação, vizinhos, familiares. Então, há todo um entorno que vai fazer com que potencialmente que potencialmente tem agravos emocionais, né, da vida desses sujeitos. Outra questão que é muito importante de pensar é que por não ter espaço para se expressar como se sente e falar sobre sentimentos, isso impede também que a identidade ela seja explorada, que você vivencie essa construção identitária de uma forma saudável, de uma forma mais respeitosa, de uma forma mais confortável. Né? A sua identidade sempre é estigmatizada, sempre é marginalizada, sempre é colocada como aberração, sempre é colocada como algo errado. Né? Você não tem acesso
é muito fácil, né? Hoje a gente tem internet, mas até então a gente não tem acesso muito fácil a essas discussões. Então, se compreender no mundo, quando você não tem acesso a isso, gera uma angústia muito grande, inclusive a ponto de você tentar tirar a sua própria vida, porque você não consegue se encontrar dentro desse espaço, né? E uma coisa que é importante se pensar é que, também, isso não quer dizer que todas as pessoas trans e travestis terão ansiedade, depressão, transtorno alimentar. Os fatores de risco não necessariamente implicam no desenvolvimento de um transtorno, mas aumentam consideravelmente a probabilidade de vir a se desenvolver. Por isso, esses corpos possuem uma alta taxa de genocídio. E aqui nós estamos falando de genocídio e não de suicídio, para não culpabilizar esses sujeitos por esse processo. Então, eu gostaria de finalizar com esse slide e pensar, né, sobre esse genocídio e pensar que nós não devemos lavar, né, que é preciso pensar qual é a nossa parcela de contribuição nesse genocídio. Porque muitas vezes, quando nós dizemos que estamos lavando as mãos para essas pautas, nós estamos lavando a mão com sangue. E é preciso pensar na nossa contribuição, voltando ao caso de Daniela, até que ponto nós estamos potencializando que Daniela possa chegar a ocupar uma cadeira na Universidade de Pernambuco, no curso de saúde, até que ponto nós estamos potencializando o fato de Daniela ser uma futura colega de trabalho, até que ponto nós estamos potencializando o fato de Daniela compor uma linha, até que ponto nós estaremos potencializando para que Daniela não precise ser apenas citada em terceira pessoa, mas que ela possa trazer uma narrativa diferente do que geralmente é tratada. Então, é preciso pensar na nossa parcela de contribuição para que Daniela tenha outras histórias, assim como Heitor, assim como Vitor, assim como Joelma, assim como tantas outras e outros que estão lutando para viver nesse país que, historicamente, tem o seu sangue, tem o seu solo coberto de sangue de pessoas trans e travestis. É preciso a gente pensar na construção de outras histórias e acreditar que isso também é possível. Muito obrigada. Dai. Sem palavras. Está todo mundo assim, sem palavras. Impactados. Nossa. Obrigada. Muito obrigada por trazer isso para a gente. A gente fica tão distante, muitas vezes, de saber, né, do que está acontecendo dentro das escolas, né, e saber que até para quando essas pessoas chegarem dentro da universidade, a gente primeiro ter esse espaço para elas chegarem e, quando chegarem, como é que vão ser recebidas, né? Quem serão essas esses e essas pessoas que estão entrando? Muito obrigada. Luiz? Tô fica aqui, tô me ouvindo. Estão me ouvindo? Estamos. Nunca aconteceu dessa internet ficar tão péssima. Eu comecei a construir essa formação de hoje, a minha fala, como até a internet compreende intersecção, né? Da negação de direito, da gente se comunicar, dizer que é um racismo cibernético. Né? A internet está negando a minha fala. Queria dizer que eu sou Luiz Valério, filho de Maria das Graças e de Luiz Valério. Sou irmão de Elisângela, de Hélida, de Alessandra e de Elielza, companheira de Tiago Costa. Sou fisioterapeuta de formação, sanitarista. Sou homem negro, gay e de candomblé. Atualmente, coordeno a política estadual de atenção integral à população LGBT do estado de Pernambuco. Dizer que é uma honra poder estar participando desse debate, ter sido cutucado por vocês da Liga no sentido de construir algo que trouxesse para a academia a importância dos nossos corpos. E é sobre corpos que eu vou tentar trazer aqui hoje, sobre singularidade, subjetividade e construção de indivíduos na sociedade. Queria dar uma boa tarde a todos que nos acompanham, agradecer a Telesaúde por mais uma parceria, agradecer a minha diretora, Mayra Ramos, que sempre está aqui conosco, e foi a partir dela que a gente conseguiu, nesse estado pandêmico, decidir processos de construção de novos processos e caminhos para chegar nas pessoas. Quero agradecer aqui a Abraão, a Thalita, a Aninha, por estar sempre também de portas abertas para a gente ter saúde. Quero dar boa tarde a todo mundo que está aqui na gente nessa live até agora, os que se inscreveram pela Liga e os outros que pegaram o nosso link por outros caminhos que vazaram. E também eu quero agradecer aqui aos militantes que estão aqui, ao controle social,
que também está conosco aqui, que a gente potencializa o nosso fazer técnico com o aval, com a construção e com a resposta. Esse controle social também é par dessa construção, dessa política. Quero também dar um abraço aqui para o nosso residente de saúde, John, que está aqui, e Janaína, uma assistente social e um psicólogo que está aqui com a gente, ajudando a construir a política de saúde LGBT nesse estado. E convidar os ligantes que venham também para a nossa coordenação. Aqui também é campo de estágio, aqui é um lugar de troca e de construção para que nossa política possa cada vez mais ficar colorida. Tá? Eu também queria dar um abraço à minha querida amiga Juliana Costa Cunha, que ela é a nossa secretária executiva do Comitê de Saúde LGBT, minha parceira de primeira mão. Gratidão, Juliane. Juliana, por todo esse apoio e todo esse carinho que você tem por essa coordenação. Então, vamos lá. Quando a gente começou a pensar esse tema, a gente quis trazer elementos que pudessem devolver tanto para o profissional de saúde, mas também para os estudantes de saúde, que serão futuros profissionais, compreender quais são os aspectos que levam populações, indivíduos a adoecerem. Essas questões, elas são muitas vezes atravessadas por uma palavrinha que é muito comum, que é a vulnerabilidade. O que é essa vulnerabilidade, se não a compreensão de uma negativa de direito? A negativa do direito é aquele lugar de negar existência, negar vida, negar minha raça, negar a minha cor, negar o meu estereótipo, negar as minhas expressões, seja ela de gêneros ou a outras expressões que constituem o nosso corpo como um corpo humano, um corpo sociopolítico. Né? Eu quero trazer essa ideia de a gente pensar esse corpo sociopolítico. Tá? Vão dizendo para mim aqui no chat se minha internet cair, tá? Porque eu posso ficar aqui no vácuo falando com vocês. E aí, eu queria pensar, por exemplo, o meu corpo. Esse corpo negro, esse corpo periférico, esse corpo que frequenta uma religião de matriz africana e que automaticamente é um corpo que será lido pela sociedade como um corpo negado, um corpo não autorizado, um corpo não valorizado e automaticamente um corpo que será silenciado. E a partir dessa construção é que a gente traz a construção desse seminário, a interseccionalidade de raça e gênero. A partir disso, eu quis trazer um pouco o que Carla Cotirene, né, uma escritora negra, traz sobre interseccionalidade. Ela diz que a interseccionalidade é o estudo da sobreposição, da intersecção de identidades sociais e sistemas relacionados de opressão, dominação e discriminação. Ora, se eu discuto raça e gênero, eu vou ter que compreender território, Brasil. Eu vou ter que retomar passos anteriores e compreender um pouco sobre como se estrutura essa ideia de raça nessa nação. E aí eu saldo aqui Miranete Arruda, Jerusa Guerra, que durante muito tempo me acolheram nessa coordenação, na coordenação dessa população negra. Então, compreender que a raça ele é um dos primeiros elementos que classifica o indivíduo no seu acesso do avançar ou do retroagir, ou do retrocesso, ou da negação. Como é que eu posso pensar isso? Quando eu discuto a vulnerabilidade social. Quando eu vou compreender que a partir desse condicionante de adoecimento social, eu defino, por exemplo, que a pele clara, o homem branco, a mulher branca, é um indivíduo puro, é um indivíduo positivo, é um indivíduo que tem razão e que tem credibilidade na sociedade. Enquanto que eu classifico o homem negro ou a mulher negra como suja, como burro, como burra, como uma pessoa de não perspectivas positivas e de não acesso. Quando eu, por exemplo, me aproximo
daquela piada de muito mau gosto, que inclusive me afeta, mas que traz a gente a compreender a ideia de como essa intersecção de raça compreende o lugar do negro e da negra na sociedade. Que é aquela piada que diz: branco correndo na praia está fazendo Cooper, negro correndo pega ladrão. Ora, esse negro, por exemplo, poderia ser Luiz Valério, que estava saindo de manhã para pegar sua condução aqui na esquina da casa, porque tinha que chegar na Secretaria de Saúde para participar de alguma reunião. Mas a sociedade automaticamente olha para esse corpo negro como um corpo violento, um corpo que vai oferecer violência. Eu gosto também de voltar para compreender a ideia do exemplo, é quando um cachorro entra num Carrefour e um vigilante mete-lhe porrada nesse cachorro, tira sangue desse cachorro, toda a sociedade brasileira para por conta de um cachorro que foi violentado no Carrefour. Eu aqui não estou dizendo que é certo esse homem ter violentado esse cachorro no Carrefour. Mas teve pôster, teve card, eu vi um card muito lindo que era Michael Jackson, Hebe Camargo, todo mundo lá no céu recebendo aquele cachorro que sofreu a violência. 15 dias mais tarde, a gente teve no Extra um estrangulamento de um corpo de um homem negro que estava indo acessar o serviço de saúde mental porque era usuário de álcool e outras drogas, e a mãe, que era uma empregada doméstica, havia conseguido um internamento para este jovem numa clínica de reabilitação e parou com o Uber naquele Extra para tirar R$50. A mãe havia parado no Extra para tirar R$50. E o jovem que acompanhava a mãe foi confundido pelos seguranças como um homem perigoso, um homem que iria assaltar, inclusive, a própria mãe. E ele é estrangulado e levado à morte, mesmo toda a sociedade e o segurança ouvindo a mãe gritar que o filho não resistiria, a mãe pedindo para que ele soltasse o pescoço do filho. Automaticamente, a sociedade não fez card, não fez pôster, não fez caminhada, não paralisou o Extra. E a gente pergunta: qual vida importa? Qual vida não importa? A vida do cachorro importa mais do que a vida do homem? E a pergunta fica para vocês, né? Essa sociedade, ela vai definir quais são os corpos que avançam e quais são os corpos que retrocedem. Por isso que a gente convida vocês, estudantes de saúde mental, estudantes de psicologia, de fisioterapia, de serviço social, todos que fazem parte dessa liga, a se aproximar desse olhar interseccional. Avançando ainda no que Carla Cotirene traz, ela diz que esse lugar ele vai se agravar quando a gente intersecciona. Eu gosto também de trazer a ideia da intersecção do jogo matemático, né? Três círculos juntando-se, o meio, o ponto que liga esse círculo é a intersecção. Eu sempre gosto de dizer, o que intersecciona a questão de gênero, raça e território é a violência, né? A violência ela é comum a essas três populações. Então é importante, sim, discutir saúde mental, discutir populações negras e populações LGBTs com recorte da interseccionalidade. Mas eu quero, mais uma vez, convidar vocês a pensar a interseccionalidade não somente como um conceito teórico, mas como um conceito aplicável. Eu peço a Abraão que coloque, por favor, a foto do garoto aqui no nosso, na nossa apresentação. Pode ser, Abraão? A aplicabilidade aparece muito nessa foto que aparecerá para vocês agora aqui na tela. Abraão, por favor. Coloca agora. Gratidão, meu querido. Chegou para mim? Aqui ainda não chegou para mim. Compreender a aplicabilidade é compreender a devolutiva de cuidado, né? Como é que eu compreendo a interseccionalidade e a transversalidade dessas questões dentro do processo de cuidado e acolhimento, né? Dai e Céu trouxe, e Anne trouxe,
na fala provocações importantes para a gente enquanto gestores e para vocês enquanto profissionais de saúde. É a foto do Demétrio, né? Mãe Demétrio Campos fala como a alegria de viver do filho foi abreviado pelo racismo e pela transfobia. Estou aqui arrepiado, emocionado, inclusive. Porque está aqui o exemplo de como a interseccionalidade define o avançar ou eliminar de vida dentro da sociedade. Demétrio era um jovem, um homem trans carioca, blogueiro, que discutia esse lugar da masculinidade dentro do processo de masculinidade atravessada pela negritude. Em depoimento, Demétrio dizia o seguinte: quando eu não era um homem trans, ou quando eu não me assumi enquanto homem trans, eu era uma mulher masculinizada. E aí, então, eu caminhava pela rua e eu sofria problemas como todas as mulheres sofrem. O puxa-saquismo e a grosseria dos homens nos fio-fio e na tentativa de tocar e acessar o meu corpo. Mas eu conseguia andar na rua. Eu conseguia correr na rua. Eu conseguia entrar e sair das lojas. Quando eu comecei a me hormonizar, eu não conseguia entender como é que meus amigos, homens trans brancos, se sentiam felizes se hormonizando e tornando-se um homem que nós queríamos ser. E aí eu consegui perceber que, para mim, se tornar um homem negro, um homem trans, era muito mais grave. Porque eu não consigo correr na rua sem ser parado pela polícia. Eu comecei a sofrer mais agressão. Eu não consegui entrar mais nas lojas sem ser perseguido. E aí, esse corpo começou a ser sufocado. Este é o lugar de compreender intersecção de raça e gênero. Demétrio começa a ter a sua vida anulada por ser um homem negro numa sociedade brasileira. E a sociedade brasileira define qual é o lugar do homem negro. É o lugar do extermínio, do genocídio, da eliminação. E aí, Demétrio, tu pode colocar o terceiro slide, o terceiro. E aí parece que eu e Day havia combinado essa palestra, mas não foi não, é porque a gente tem pensamentos muito próximos. Por favor, Abraão, pode colocar o terceiro. O terceiro, Abraão, por favor. Pula para o terceiro. E aí eu queria apresentar para vocês esse novo diálogo que a gente tem construído nessa saúde, né? Nessa saúde que se aproxima do corpo LGBT, que é o assassinato dos corpos LGBT, né? Colocar esse corpo LGBT, eles não suicida, eles são suicidados, né? Foi uma teoria que Day trouxe para a gente, eu agarrei com ela, eu tenho pesquisado muito sobre isso, Day, eu encontrei esse card, eu queria compartilhar com vocês. A gente consegue, Abraão, colocar o terceiro? É o terceiro slide, é? Aquela terceira foto que eu te mandei. A foto. Te confundi todo, não foi, Abraão? E aí, um coletivo construiu esse card e eu queria apresentar esse card. Não, o terceiro. O outro. O outro, Abraão. Por favor. Abraão? Compreender a aplicabilidade e a compreensão. Por exemplo, suicídio de pessoas negras trans é assassinato. Luto por Demétrio. A gente precisa compreender que muitas vezes, quando no ambulatório eu fecho a porta do cuidado, quando na atenção básica eu não acesso olhar para esses corpos trans, e aí eu quero ampliar para mulheres lésbicas, para pessoas bissexuais, para nós homens gays, que quando chegamos na unidade de saúde, a primeira coisa que não é ofertado é o teste rápido do HIV/AIDS. Nós não somos só HIV/AIDS. Nós somos saúde mental, nós somos sujeitos integrais.
Nós sentimos dores de dente, nós temos problemas com unha encravada. Nós sofremos problemas de saúde mental. E aí, precisamos avançar nesse lugar, né? E Carla Cotirini, ela traz, né, que a intersecção e a vulnerabilidade desses corpos, elas se dão por questões políticas e sociais. Então, pensar como essa estrutura adoece cada vez mais a população LGBT em tempo de Covid. É um recorte que eu quero fazer aqui agora, por exemplo. Né? Dai tem trazido muito para mim essa reflexão, o Céu também, esse relatório também, um relatório que saiu na internet, né, que fala dos três impactos de adoecimento da população LGBT em tempo de Covid. Em primeiro lugar está a piora na saúde mental, o afastamento da rede do apoio, da rede de apoio, e a falta de fonte de renda. Se a gente soma esses três lugares, a gente vai entender que esses três lugares, eles são potencializadores para um acesso de um adoecimento mental. Então, é importante que a gente se aproxime desses espaços de compreensão para não violar mais corpos, para não negligenciar corpos. Então, o convite, né, que eu trago para vocês da Liga, para as pessoas que estão aqui nos assistindo, para os profissionais, é que cuide desses corpos. Compreender a subjetividade humana, né, a singularidade, assim como o Céu trouxe, é algo fundante, é algo mater, é principal para a construção devolutiva de cuidado. Né? Ninguém tem a mesma cor de olho, mas os olhos enxergam. Aquelas pessoas também que não conseguem enxergar com os olhos, que são os nossos amigos que sofrem problemas de deficiência visual, eles também enxergam de outro lugar. Compreender que a gente tem diversos corpos, diversas cores, e que a gente precisa, de uma vez por todas, desenvolver um cuidado que se aproxime cada vez mais da diferença que é importante de cada um que aqui está. Por isso que o SUS oferece para a gente a ideia da equidade em saúde. O que é essa equidade em saúde se não devolver para o outro a necessidade específica que aquele tem? Eu não preciso dar um triciclo ou dar somente uma bicicleta para a pessoa se movimentar. Por exemplo, eu não posso dar uma bicicleta para a pessoa que tem uma deficiência motora. Eu preciso dar para ela um objeto, que é uma cadeira de roda, que tem roda, que pode funcionar como uma bicicleta. Né? Mas uma bicicleta não vai servir para ela. Então, é pensar como eu devolvo para essas pessoas um cuidado. Abraão, tu pode colocar outra foto? E aí, quando eu penso o adoecimento na saúde mental, e eu queria dar um abraço aqui a Mães pela Diversidade, ao Projeto Transviver, a todas essas mulheres que trabalham esse lugar do cuidado também com os familiares, mesmo a gente sabendo que na construção dos processos de adoecimento e morte, existem alguns pilares que dizem que a família também é um processo de adoecimento e de afastamento dos corpos LGBTs. Está aí a mãe de Demétrios. E a mãe de Demétrio está na entrevista, ela diz o seguinte: Demétrio, ele era diferente não porque ele era um homem trans. Demétrio, ele era diferente porque ele sentia demais. Ele sentia por ele e ele sentia pelo outro. Demétrio sofria quando via alguém com frio. Muitas vezes ele tirava o casaco e dava para o outro e ficava nu. Quem matou Demétrio não foi só a LGBTfobia. Foi o racismo, foi a violência, foi a negação de acesso, foi a negação de direito de existir. Para que a gente não tire mais nenhum sorriso da cara, nem de Demétrio e nem de nenhuma mãe pela diversidade, que possamos entender que é importante, que é urgente e que é necessário que se aproximemos de um cuidado integral para a saúde LGBT. Precisamos estar de mãos dadas. O controle social, a gestão, os profissionais de saúde, para que possamos ampliar essa discussão. O convite que eu faço para vocês é que, mesmo se na escola
na universidade não tiver a política como cadeira, a política de saúde LGBT como cadeira de estudo, mas vocês se aproximem desse conhecimento, né? Nós temos aí diversas autoras trans produzindo conhecimento. Nós temos diversos artigos que falam sobre esse lugar de cuidar e acolhimento. Então, a gente precisa discutir sobre como esse perfil epidemiológico tem levado os corpos LGBTs ao suicídio. Por que é que a população LGBT tem acessado cada vez mais o espaço de saúde mental? Os profissionais de saúde mental precisam cada vez mais buscar desenvolver um cuidado de acolhimento de que devolva para a população LGBT um cuidado próximo, mais próximo do que ele. Nós não queremos só ser taxado, nós não queremos mais ser recebido na área de saúde como só aquela pessoa que chega no espaço para pegar preservativo. Nós queremos sim também pegar preservativo, mas queremos que os nossos corpos sejam entendidos como corpos integrais, que tem dente, que tem boca, que tem olho, que tem fígado, que tem rim, que respira, que sofre e que também produz felicidade. Tá? Então, eu quero trazer para vocês, a minha fala foi uma fala no sentido de afetar positivamente e mexer com estruturas para que a gente possa enegrecer o processo de devolutiva de cuidado. Eu repito muito essa palavra, cuidado e acolhimento. Cuidado e acolhimento são elementos necessários. A dizer que a coordenação de saúde LGBT tem envidado esforços de ampliação de espaços ambulatoriais, né? Com a devolutiva dos municípios para essa ampliação. A gente tem discutido a regionalização da política de saúde LGBT, porque a gente entende que essa política ela precisa chegar em todos os espaços do nosso estado. A gente conta com o apoio da regional de Ouricuri, da regional de Serra Talhada, da regional de Petrolina, nesse cuidado, nessa ampliação dos comitês técnicos. A gente precisa ampliar em todas as áreas de atenção da política de saúde LGBT, da política de saúde, na saúde da mulher, na saúde do homem, na saúde da criança e do adolescente, na pessoa com deficiência, na atenção básica, na média e na alta complexidade. Porque os corpos LGBTs transitam por todos os espaços. A interseccionalidade, ela anda de mãos dadas com a transversalização da política. A política de saúde LGBT é uma política integral. Todas as políticas, todos os espaços precisam compreender e precisa assumir o seu compromisso sanitário na devolutiva desse cuidado. A política ela só se efetiva quando na saúde da mulher, essa mulher lésbica ela é compreendida, essa mulher bissexual ela é entendida, essa mulher travesti e transexual ela é entendida. Na saúde do homem, esse homem que tem útero, que tem vagina, ser entendido nesse processo. Né? Então, a gente precisa avançar muito nesse fazer. Né? E eu me emociono de poder estar com vocês nessa liga, me emociono de poder trabalhar com pessoas que têm um compromisso com minha querida Maíra Ramos, Valéria Pastor, Arabella, todos os que fazem parte da política de saúde, né? Cristina Mota, doutor Irã, doutor André Longo, né? Juliana Costa Cunha, todos que fazem a Secretaria de Saúde. E a gente, enquanto saúde LGBT, se sente honrado de ser ainda um Estado que tem discutido a ampliação desse cuidado. Né? E a gente tem discutido, sim, essa intersecção. Né? Como é importante a gente dialogar com cada setor para que essa transversalidade, essa intersecção, saia da pauta da escrita e venha para o real, para que outros Demétrios, para que outros homens trans não escolham, não é, o dia de luta e de reconhecimento da diversidade LGBT para não tirar suas vidas. Não é? Demétrio não se suicidou, ele foi suicidado, porque foi negado a ele a ideia de chegar.
A mãe de Demétrio perde uma parte e muitas outras mães também perdem parte, não é? Desse lugar de como é que os filhos voltam para casa. Será que voltam? Será que toda mãe fica triste porque o filho é LGBT? Será que é porque LGBT, só porque ele é LGBT? Não, é porque tem medo da violência e da eliminação desses corpos. Eu vou trazer para vocês um relato da minha mãe. Minha mãe foi hospitalizada no processo pré-eleitoral pelo discurso de ódio do presidente, da população que votava nesse presidente, né, de autorização da eliminação dos corpos LGBTs. E minha mãe ficou muito preocupada por eu estar no lugar que eu ocupo enquanto coordenador de política LGBT. E em um momento ela perguntou: meu filho, deixa ele trabalhar nesse lugar, seu corpo, sua vida para mim é mais importante. Veja como a violação de direito e a violência atravessam os corpos de nossos familiares. A minha mãe chegou a pedir para que eu deixasse de trabalhar para que eu tivesse o meu corpo vivo. Então, esse discurso de ódio, esse fundamentalismo religioso e essa negação de direito e de retrocesso político tem feito pessoas, em nome de um Deus, se ajoelharem em frente a um hospital maternidade e chamar uma criança de criminosa e livrar um estuprador do ódio e dar a esse estuprador o lugar de benevolência. Nenhuma vítima de violência, nenhum corpo mais exterminado. Para que as mulheres trans possam sim colocar sua cara no sol, possam sim sair durante o dia, e que nós LGBTs, todos, lésbicas, gays, pessoas bissexuais, travestis transexuais, binários, não binários, gêneros fluidos, queers, intersexo, todos que fazem parte da política de saúde LGBT, ter a sua vida e a sua subjetividade e a sua singularidade respeitada. Esse é o recado e que possamos avançar. Me pôr à disposição de vocês para o que for necessário. Muito obrigada, Luiz. Sempre com falas assim que mostram a realidade e ao mesmo tempo acalentam a gente de que tem chance, né? A gente tem possibilidade de mudar esse cenário. Muito obrigada. Gente, eu gostaria de perguntar se alguém tem alguma dúvida, se quer trazer algum comentário. Tem muitos comentários de sempre parabenizando as falas. E aqui agradecer a todas as pessoas que trabalham comigo, a Lucrécia, a Marta, a Cida. Se eu for falando, eu me esqueço, mas é tão importante lembrar essas pessoas: a Miranete, a Jerusa, a Valéria, a Cecília, a Maíra, a João Marcelo, a Solange, a Michele, a Maria Clara, a Márcia, enfim, todos que estão ali, que a gente chama o nosso setor do Corredor da Alegria, que a gente fica tentando trazer a satisfação de trabalhar a transversalidade. Eu quero agradecer a todos vocês que estão aí na política de saúde estratégica, na atenção primária e que possibilitam o avanço da política de saúde LGBT. Sem vocês também, a política não estaria onde está. Tá? Então é isso. Gratidão a todos. Né? Fico muito feliz de saber que a gente tem parcerias fortes e essa parceria de vocês da Liga de Saúde, da UPE, da Federal e da Nacional foi para a gente um oxigênio nesse momento de muita dificuldade de separação de corpos, né? E de negação de avanço de política. Vocês dão esperança, como futuros profissionais, de que será possível continuar a política. Pode ser que amanhã eu não esteja mais nessa política. E dialogarei sempre pelo avanço e pelos corpos LGBTs. Muito obrigada, Luiz. Ainda aguardando, se alguém tem alguma pergunta, algum comentário. Gente, a gente vai liberar outro formulário de saída, né? E esse formulário, ele precisa ser respondido até 5h30
5h30, que iria estar finalizando, a palestra vai finalizar às 5, né? E a gente está dando mais esse tempo. Aí a gente vai liberar ele agora, e aí todo mundo já vai preenchendo para ter a certificação através da universidade. É outra coisa que eu queria também relembrar, né? E quem não fez a inscrição do formulário da Liga, é importante voltar aqui nos comentários, pegar o primeiro formulário para encher e o segundo, porque como a gente está certificando pela UPE, e eu quero agradecer a UPE também, é um lugar onde eu fiz a minha pós-graduação, eu tenho muito afeto por essa universidade, por ter pessoas maravilhosas como o Dr. Olímpio, como o Benita, como o professor Adilene, como também professor Itamar Lages, que foi meu orientador, tenho por ele um afeto muito grande. Dizer que a UPE é um espaço nosso, é na UPE que a gente tem o ambulatório de homens trans, e a provocação que eu fiz para os meninos, professor Adilene, não está mais aí com a gente, a FIA gravado, é que a gente quer que vocês oxigenem aquele espaço. Devolvam o que vocês construíram enquanto público, que é esse ensino universitário, né, para a própria universidade, para os usuários dessa universidade. Tá? Estou aqui aberta a outras provocações. Provoquem a gente aqui no chat. Vamos lá, gente. Pergunta. Já chegou um aqui. Por favor, vamos estudar. Emily Venceslau. Boa tarde. Queria saber como eu, mulher negra, posso tornar meu corpo um instrumento de engajamento dos movimentos sociais. Sinto a necessidade em fazer parte, mas não sei como. Alguém que vai responder? Dai, que é Dai. Eu falo completo, quem quer completo? Anne, vamos embora, se joguem. Anne como militante também, né? Anne, por favor, né, Anne? Do Levante. Ah, cheguei. É porque eu li a pergunta, vamos se situar, né? Vou falar Anne, enquanto experiência, né? Enquanto mulher negra e tudo mais, a minha experiência da militância, ela começou a partir do momento que, depois de sair do ensino médio público, que eu fui de uma escola de referência, o Ginásio Pernambucano da Aurora, eu notei que nem toda escola pública tem realmente o mesmo ensino que o Ginásio Pernambucano da Aurora e tantas outras escolas técnicas e de referência, né? Então, eu, enquanto mulher negra, meu primeiro inquietamento foi sobre isso, saber que nem todo mundo tem o mesmo acesso à educação, na mesma qualidade. E por isso, eu iniciei enquanto voluntária dentro de algumas escolas da região metropolitana, e dentro da universidade eu entrei no diretório, conheci um pouco do DCE, e agora eu sou militante do Levante Popular da Juventude de Pernambuco, né? Então, essa pergunta é mais uma resposta interna, né? Acho que é onde mais te inquieta, é para onde você deve começar a buscar. Se você acha que lhe cabe se juntar a alguma organização, lhe convida para conhecer o Levante Popular. Se você acha que como se recebe, deve começar pela educação, lhe convido a conhecer a Associação de Educação daqui de Pernambuco, a Associação Ágora. E seguir também as nossas redes sociais, né? Seguir também o Insta de Valéria, de Dai, o meu, o da Liga, que a gente está sempre compartilhando. Porque às vezes você nem precisa se juntar a nenhuma organização. Só de ir para a rua e pedir um grito de liberdade, você já está fazendo muito. E ler também. Ler é muito importante, gente, porque eu acho que a leitura é uma grande ferramenta, né? Porque não sei se todo mundo viu, todo mundo viu, né, o que foi aquela barbaridade de domingo, e algumas coisas que eu li foram, parece que o povo lê realmente o que eles seguem com a Bíblia, que é um espaço do Levante, a pessoa disse que é a Bíblia, historicamente falando, é a história da população preta reinterpretada pela população branca, e é aí que está o problema, né, porque essa leitura foi tão errada que hoje em dia a gente se acha no direito de estar na porta do hospital no meio de uma pandemia para pedir sobre o corpo de outra pessoa. Então, para a pessoa que fez essa pergunta, eu te digo, começa pelo teu inquietamento e pesquisa por aí, tá? Qualquer coisa, depois manda uma pergunta que a gente indica mais coisas, porque agora eu não consigo pensar, não. Eu não sei nem qual é o inquietamento dela para poder indicar, né? Mas enquanto mulher negra, eu diria... Eu coloquei aqui. Muito bem. Eu coloquei também aqui para ela o link lá do Facebook da Rede de Mulheres Negras de Pernambuco.
Lá tem um encontro, é um lugar muito de afeto, de troca de afeto, de potencialidade desse corpo negro. Eu acho que lá você vai se encontrar, Emily. Se chega nesse lugar, eu acho que tu vai amar muito, tá? Lá tem muita gente bacana que está construindo políticas públicas e, na verdade, né? De se reencontrar enquanto mulher negra nesse espaço que durante muito tempo, até hoje, né, inativa e inviabiliza o nosso corpo, nega a nossa existência. Então, eu acho que lá você vai também conseguir se encontrar. Mas também aqui eu acho que o Instagram também é um lugar da gente militar, colocar os pôsteres, né? Participar de webconferência, também isso é militar também. Mas eu acho que a militância física de estar nesse lugar também, de uma construção política, é importante você estar ou no Levante. O Levante também é maravilhoso, muito fã do Levante. Inclusive, quero convidar o Levante a fazer parte também do nosso comitê técnico, se aproximar dessa construção, né? As pessoas LGBTs do Levante estarem junto com a gente também oxigenar o Comitê de Saúde LGBT do Estado de Pernambuco. Que também é um espaço também de militância também. É, Emily, não sei se você é uma mulher lésbica, se você for uma mulher lésbica ou bissexual, você também pode chegar para a gente no nosso comitê para participar das nossas reuniões e também produzir informações, trazer suas inquietações, para que a gente também possa transformar em políticas em ação. Dai, tem alguma coisa? Quer falar alguma coisa sobre essa pergunta? Ah, eu acredito que talvez o melhor caminho é conhecer os vários caminhos, sabe? Porque cada movimento tem sua leitura de mundo, cada movimento é atravessado por outras concepções, né, por diferentes metodologias, por diferentes leituras de mundo. Então, acredito que é você se lançar, conhecer o máximo que você puder, e aí pode chegar o momento que você se encontrar em um deles. Eu acho que sempre é muito arriscado quando você se fecha na primeira oportunidade e deixa de conhecer quais são as outras possibilidades de construções coletivas. E eu acho que o passo mais importante foi dado, a necessidade que você sentiu de construir coletivamente, que por mais que a gente tenha um corpo político, é necessário esse engajamento, né? Mas eu acredito que é muito isso, assim, é não ter medo de errar, sabe? Não ter medo de entrar, mas saber também que durante a caminhada você pode perceber que não é esse movimento, se abrir para outras possibilidades, sabe? Eu acredito que é isso, é não ter medo de se lançar, né? Nesse processo de conhecimento. E ao mesmo tempo que você, você vai conhecendo os movimentos, você também vai se conhecendo e se reconhecendo, né? Então, eu acredito que é isso. Não tem uma fórmula, não tem um manual, não tem uma regra, sabe? É se abrir a possibilidades. E a partir de se abrir a possibilidades, criar possibilidades, construir possibilidades. Isso. Eu acredito... Emily está agradecendo, né? Agradecendo pelas instruções. E não tem mais nenhuma pergunta. Acho que está todo mundo tão impactado por todas as informações que foram recebendo. Tem muita coisa para processar, né? Pelo menos para mim. Gente, quem teve algum problema com na hora de preencher o formulário de entrada, vai preencher o de saída e no finalzinho do formulário tem uma parte de comentários. E aí você coloca, tive dificuldade para preencher o formulário de entrada, que vai receber o certificado da mesma forma. Eu acredito que finalizaram os questionamentos. Vocês gostariam de falar mais alguma coisa? Queria só agradecer e dizer que foi muito importante colocar a coordenação do Saúde LGBT à disposição de vocês. Agradecer a Daiane por sempre estar
atendendo os meus pedidos, a Cel Cavalcante também, por sempre atendendo os pedidos, a Ana, essa maravilhosa, eu não lembrava de ti, mas depois eu comecei a lembrar que eu te conhecia já, tá? Maravilhosa também está com a gente, e a Liga, Vida Longa Liga, né? Estamos juntos, tá? A Coordenação de Saúde LGBT, muito grata por esse processo de aproximação e dizer que a gente, que essa política é uma política que também é de vocês. Eu sempre coloco isso. É uma política que está em construção. Porque como a gente entende que subjetividade humana e singularidade humana se faz todos os dias, se modifica todos os dias, então todo dia a gente tem que repensar essa política de saúde LGBT. Então todo dia a gente está fazendo uma nova política e a gente convida vocês nesse novo, estar de novo com a gente construindo. Gratidão a todos que aqui estiveram, a Vinícius, que foi essa pessoa que catucou a gente, né, que trouxe a inquietação da Liga e o convite para a Coordenação de Saúde LGBT. Agradecer a Ninha, a Thalita, que tem sempre muita paciência. Eu sempre digo que a Thalita é uma fofa. Ela sempre na paciência dela, no carinho dela, com muita educação, né? Só poderia ser uma enfermeira. Enfermeira tem muito disso, né? A profissão do cuidado. E aí, Thalita, quero te agradecer por esse lugar, sempre. E dizer que a gente está à disposição, sempre, de vocês para construir políticas de saúde LGBT. Tá? Gratidão. Ô, Luiz, antes, a Augusta mandou uma pergunta direcionada para você, perguntando se existe algum espaço que a população poderia participar para atuar junto à equipe que você faz parte, na prevenção e promoção de saúde. Então, eu estou coordenador da política de saúde LGBT estadual, né? Existe uma construção piramidal, né, que é a atenção básica, a média e a alta complexidade. As políticas de saúde, ela transversalizam nessa construção de cuidado. Cuidados básicos, cuidados na média complexidade e cuidados na alta complexidade. A gente poderia também entender isso como instâncias municipais, instâncias estaduais e instâncias federais. Enquanto coordenador de política de saúde LGBT estadual, eu tenho a missão de multiplicar informação, formar profissionais, dialogar na ampliação da rede e afetar positivamente a capilarização dessa política nos municípios do estado de Pernambuco, para que eles possam desenvolver um cuidado mais territorial próximo do seu usuário. Nesse sentido, essa pergunta que a Augusta faz, eu ofereço a coordenação da LGBT para se aproximar da gente, no sentido de dar para a gente a expertise dela, no sentido de construir pautas, ações, programas e cuidados para a população LGBT. Mas a gente pode também, Augusta, estar direcionando para ambulatórios, por exemplo, como o Darlene Gasparelli, como Patrícia Gomes, como o ambulatório de Passira, o ambulatório de Jaboatão, que inaugurou ontem, por exemplo, para você estar junto com a gente, fazendo ações que possam movimentar e também dar a tua contribuição enquanto população. Oferecer também o nosso comitê técnico, que se reúne mensalmente. Quando é de forma presencial, a gente se reúne sempre lá na Secretaria de Saúde Antiga, na FUSAM, mas a gente está fazendo reunião online, e aí também tu pode participar nesse lugar e também como ouvinte, como participante também, quanto o controle social está trazendo também sua contribuição. Oi, gente, peço licença aqui, mas só para deixar registrado assim, a nossa gratidão por esse evento belíssimo. A gente também está aqui, Maria Eduarda, processando muita coisa, né, para refletir, e a gente tem a honra hoje de ouvi-los, né? Então, ouvir Anne, Dai, né, que Dai eu não estava doente, mas depois eu assisti, maravilhoso. E Céu, né, que precisou sair aqui um pouquinho, mas que tem sido grande parceira aqui do Núcleo de Telesaúde. A gente já fez web palestra. Luiz, que traz
tudo isso de bom para a gente, né? Trouxe a Lívia para se aproximar e espero que a gente continue fazendo outros momentos como esse de reflexão, de luta. O Luiz trouxe muita coisa, né? O coração chega... gratidão imensa e que a gente possa a cada momento ir melhorando assim, né, em relação a gente também, de poder contribuir com vocês. Então a gente aprendeu muito com vocês hoje. Juliana, que também está comigo aqui no núcleo, né, ela ficou muito feliz de poder participar, estar aqui no chat, então gratidão. Maria Eduarda, foi lindíssima a sua moderação, viu? Parabéns, parabéns, professora Edilene também, pela confiança, né? E a gente tá com outro evento com ela, que ela tá organizando sobre álcool e outras drogas, e que também vai ser muito importante esse tipo de discussão. Então, gratidão. Eu pedi licença aqui, porque o Luiz falou, né? Fiquei assim, ai meu Deus, tem que dizer alguma coisa a ele. Ninha também escutou aqui, viu? Obrigada, gente. Fiquem à vontade. Ai, que é muito. Que evento incrível. Tô vibrando aqui. Foi muito bom. Nossa. Dai, Anne, querem falar alguma coisa? Ah, eu queria agradecer, né, essa possibilidade. A gente tá vivendo um tempo muito complicado, né? E um tempo que com a pandemia, né, as coisas têm se agravado cada vez mais e enfim, né, a gente está falando aqui de violências que são violências históricas, são violências que nos afetam diretamente e a impressão que eu tenho, sabe, é que diariamente, não sei se o Luiz Valério também tem essa impressão, é que diariamente, assim, a cada violência que a gente tem sofrido, seja de respeito por identidade de gênero, por questão de sexualidade, por questão de nome social, enfim, é uma pá de areia, sabe, que é colocada sobre nós, assim. Há um esforço muito grande e coletivo para enterrar nossos sonhos, para enterrar nossa existência, para enterrar o nosso discurso, nossa narrativa, para enterrar as possibilidades de construir um novo mundo. E eu acredito que esse convite que a Liga fez e a própria construção da Liga é um movimento que é importante porque, ao mesmo tempo que tentam nos enterrar, né, instrumentos como a Liga dão aquela força para que a gente possa sacudir essa poeira, para que a gente possa estar removendo diariamente essa terra e dizer que a gente está viva e vivo nessa luta, né? Então, eu acredito que a Liga, ela contribui para ser um sopro de esperança em tempos fastos e tão nebulosos. Então, sempre que eu participo de espaços como esse, eu fico muito feliz, né? Porque eu sei que um pouco de areia foi retirado de mim, né? Então, eu acredito que é isso que eu tenho a dizer e agradecer por esse momento. Fico muito feliz em saber, né, que pelo menos algumas pessoas da Liga, né, como Anne, como Vinícius, vieram da rede estadual de ensino. Então, fico muito feliz em saber que a nossa rede potencializou narrativas tão potentes em outro espaço. E a minha vontade e o meu desejo é que cada vez mais as pessoas de educação possam estar possibilitando que mais Anne, que mais Vinícius, que mais outros ex-estudantes da rede pública de ensino possam mostrar que a educação é um caminho para mudar essa realidade, né? Então, eu acredito muito nisso e fico muito feliz em ver em vocês. É um sopro de esperança também para a nossa rede estadual de ensino. Então, tenho muito orgulho de saber que vocês vieram das nossas escolas e não pararam nelas, né? Estão construindo novos caminhos, novas alternativas de ser e de existir. Então, muito obrigada pela Liga Existir, muito obrigada por cada um e cada uma de vocês estarem nesse movimento de revolucionar essa terra que insiste em nos matar. É isso. Deixa eu começar, né? Antes de falar, eu preciso dizer que eu sou da coordenação de ensino da Liga, né? E aí eu sou de peixes, tá, gente? Aqui a cabeça funciona mil por hora. Mas eu acho que é agradecer realmente essa união que veio num momento muito oportuno, né? Porque a gente tá no meio da pandemia, a gente não pode sair de casa. A gente ainda sai por necessidade e tudo mais. Mas falar também, agradecer a Luiz e a Dai pelo inquietamento que vocês trouxeram, principalmente a Dai, porque ela trouxe uma leitura muito bela do que é hoje em dia o ensino médio para o adolescente, entendeu? Assim, a inquietação que você trouxe, tocou todos os profissionais de saúde que estão aqui.
e me inquietou também sobre algumas leituras, porque, como eu falei, eu sou voluntária dentro do ensino médio de algumas escolas, e realmente é um cenário que eu encontro muito, infelizmente, sabe? Então, eu espero que cada pessoa que passou essa tarde conosco guarde realmente no fundo do seu coração tudo que você escutou e que não pare por aí, sabe? Eu gosto muito de dizer, eu falo sempre, qualquer espaço que eu tiver, eu sempre vou falar no final, sabe? A gente não deve ter medo do futuro, porque o futuro é formado pela gente, né? A gente é que vai poder mudar de grão em grão, a gente vai poder mudar algumas coisas, sabe? É começar a pensar que a partir de hoje, no início a gente tinha 70 pessoas, agora a gente tem 50. 50 pessoas escutaram, pensaram, refletiram sobre o que é o Brasil nesse exato momento. Essas 50 pessoas vão multiplicar o que foi falado aqui hoje e vão guardar isso para dentro de si para formar um novo profissional, que é o mais importante, sabe? Porque a mudança começa dentro da gente. A gente não precisa parar de pensar o que o próximo precisa fazer. A gente tem que começar a agir. Se você agir, o próximo também vai querer copiar a sua conduta, literalmente. Então, muito obrigada, Thalita Saúde, Luiz, Thalita, Céu, que não tá mais aqui, aquela voz calma, inveja, mas é isso. Eu amei, tava um pouco nervosa no início, mas foi maravilhoso. Eu saio outra mulher daqui. Muito obrigada. Nossa, é isto. Em nome da Liga, eu gostaria de agradecer aos nossos palestrantes, às nossas palestrantes, né? A Luiz, a Dai, a Anne, a Céu, né, que não pôde estar aqui. E a gente também quer agradecer a UPE, né, a nossa professora Dilene, a UPE, que dá sempre o apoio para a gente construir eventos como esse. A Secretaria de Saúde do Estado, através da política, né, com a representação de Luiz, que a gente não teve Danilo, que é uma pena que a gente não teve a presença dele, que ia estar com a gente, mas teve alguns imprevistos. Do Núcleo de Telesaúde, ao Núcleo de Telesaúde, né, por dar esse apoio, e a DAE, em nome da Secretaria de Educação e Esporte, né, dentro da Unidade de Educação e para as Relações de Gênero e Sexualidade. E aqui, em união, né, a Liga, fizeram esse momento tão importante, a gente construir esse espaço tão importante. E, finalmente, agradecer a presença de todas, todos e todes, nesse evento que tem um impacto muito positivo para quem entende a importância de falar sobre, né, a saúde mental da população LGBT, que tem as suas vulnerabilidades, né? E que esse evento tenha movimentado o pensamento de vocês, trazido vários inquietamentos, várias inquietações, trazido novas reflexões sobre a temática, porque é isso que a gente tem tentado fazer, a pensar sobre isso. Muito obrigada, gente. Não esqueçam de responder o formulário, que é o formulário de saída, que vai garantir o certificado. É isso. Beijo, gente. Foi lindo. Vida longa, Liga, e a saúde. Vida longa! Gratidão! Muito obrigada, gente. Dai, te amo, Dai.